Costa, que está aniversariando hoje aí. Quantos anos, Celso? 76 anos aí, de arquitetura. Quantos anos? Parabéns, viu, Celso? Mas quantos anos de profissão, Celso? 50, né? Ô, redondinho? Ô, bacana, parabéns de novo aí. Muito legal. Comentar, temos aqui a presença do nosso colega Gilberto Beleza, presidente do CAU São Paulo, que resolveu passar o fim de semana aqui em Brasília, né, Beleza? Então, Beleza, está convidado aí a participar, estamos discutindo o regimento geral, que também tem a ver com os CAUs dos estados e do Distrito Federal. Fique à vontade aí, se tiver alguma contribuição, né, é bem-vindo, tá bem? Um prazer ter você aqui na plenária. Bem, colegas, vamos então retomar o nosso a discussão sobre o nosso regimento geral. Nós íamos entrar aqui na sessão 2 das competências dos plenários. No artigo 34, inciso 2º, eu estou com uma preocupação aqui com um item aqui que se repete algumas vezes, né? O inciso 2º. Compete ao plenário do CAU dos Estados, né? Inciso 2º. Apreciar e deliberar sobre o aprimoramento dos atos normativos do CAU Brasil, referente ao ensino e formação, ética, disciplina e exercício profissional, a ser encaminhado ao CAU-BR, né? Fica a impressão que pode ser a decisão pelo Estado e só comunicado ao CAU Brasil, né? Então, eu tenho a impressão que o espírito da coisa é que a ser encaminhado a ser encaminhado para deliberação pelo CAU-BR. Isso se repete em algumas comissões, né, em outros setores, e talvez que é isso que quer dizer, né, que acho que fica mais claro, né, a ser encaminhado para deliberação pelo CAU-Brasil. Pode ser? Posso, presidente? Sim. Fica mais claro e o espírito da coisa é encaminhando para a deliberação pelo CAU-BR. Retiro o encaminhando. Esse termo aí, ele se repete em vários momentos, tá? Então, a gente corrige em todos os momentos, tem várias vezes exatamente o mesmo conteúdo. Então, pronto. Então, foi combinado. No inciso, ainda no mesmo artigo, inciso 9º, eu tenho registro aqui do TOSTES. Inciso 9º, tabela indicativa de honorário de serviço de arquitetura e urbanismo, incentivando e fiscalizando sua utilização. Tocha. Som.
corrigido o plano da leitura, terão direito à voz e igualdade de condições com os conselheiros federais. No caso, fica, terão direito à voz. Você disse que tem uma eu tenho um anterior, que foi uma sugestão também de um colega, foi até o conselheiro Luiz Afonso, e com razão, ele nos alertou para um pouquinho atrás, eu acho que ainda nas competências do plenário, sim, naquele das competências do plenário que nós estávamos avaliando há pouco, tem vários números, Romano, no 38º. No CAU diz eleição e posse de vice-presidentes de CAUF e CAUBR. No CAUBR é homologação das indicações dos coordenadores de comissões para o primeiro e o segundo vice-presidente. Estava escrito eleição. Na verdade, é homologação. Eu já corrigi também. Então, agora vou pela ordem aí das inscrições. Não, a coluna da esquerda é eleição e homologação. Eleição ou homologação e posse. No nosso é homologação. E no CAUF é eleger ou homologar, porque depende da forma como é escolhido o vice-presidente. Se ele é indicado pela instância... Ah, desculpa. No primeiro ali, eleição ou homologação e posse de vice-presidentes. No nosso, homologação das indicações. E no do UF, eleger ou homologar, como está, e dar posse. O que estava errado é que no nosso estava eleger e no nosso é homologar. Uhum. No artigo 46... Minhas anotações é o próximo aqui, no artigo 46, a participação do parágrafo 1º, a participação do presidente de CAUF, demandantes de recursos dos fundos de apoio financeiro aos CAUF, está escrito aqui, será custeado com valores de reserva do fundo. Hoje é assim, mas poderá evoluir, poderá ser alterado. Né? Então, eu sugiro que fique poderá ser. Ah, eu sei, até existe aquela discussão do que é custeado ou não, ou que deve ser custeado. Na realidade, nós acompanhamos a normativa atual, mas eu acho que não há prejuízo em colocar poderá ser. Se os colegas da nossa comissão aí não se importam e concordam, Wellington, pode ser? Cadê? Cristina, pode ser? Celso? Pode ser? O outro colega não está ali ainda. Buscar imediatamente os superiores em arrecadação, né, aos CAU básicos. Né? Há essa discussão da queda repentina e tudo, pode ser que isso seja alterado e incorporado. Né? Então, vamos lá. Como é que é? Sim. No... Artigo 62 da primeira coluna esquerda, né? Inciso 5º. O conselheiro relator terá o direito de fazer uso da palavra sempre que houver interpelação ou contestação antes de encerrar a discussão. Nós temos utilizado aqui o relator, né, de qualquer matéria, ele também fala, vamos dizer, ele pede a palavra a qualquer momento, também para prestar esclarecimento. Né? Então, é sempre que houver esclarecimento, pedidos de esclarecimento, interpelação ou contestação. É nesse sentido? Esclarecimentos que ele próprio entenda necessário. Né? É como nós temos usado. Né? Todos os conselheiros têm direito, como está aqui no regimento, a duas interferências na discussão, né? Mas o relator não, ele é livre. Na hora que, em qualquer momento que ele entenda ser necessário esclarecer o plenário, ele pede a palavra e esclarece.
sempre que houver esclarecimento, interpelação ou contestação antes de encerrada a discussão, ou sempre que houver necessidade de esclarecimento, melhor necessidade de esclarecimento, não? Interpelação ou contestação antes de encerrada a discussão. Pode ser? Pode ser, colegas da comissão? Isso. Tem funcionado bem assim, né? Depois no ato A de referendo, né? Artigo 64, parágrafo 2º, o plenário deliberará sobre o referendo e os possíveis efeitos da revogação, anulação ou alteração do ato. Eu tinha comentado aqui... Era aprovação também. Deliberará sobre o referendo os possíveis efeitos da aprovação, revogação, anulação ou alteração. Né? Pode ser aprovado também, normalmente é. Né? Pode ser? Tranquilo, eu acho que melhora bastante. Aí, no artigo 66, parágrafo 4º, Renato Nunes, na hipótese de apresentação de relatório e voto fundamentado na reunião plenária subsequente, o conselheiro relator de sua justiça disponibilizará o seu relatório e voto fundamentado no mesmo prazo argumental, utilizando para as demais matérias a serem deliberadas pelo plenário. Esqueceu. Pergunta para ele. A observação é a seguinte, o conselheiro pede vista, tem um prazo, 30 dias, né? Ou o prazo é a próxima plenária. Okay? Só que a solicitação de que os conselheiros tomem vista prévia implica que ele termine antes. Sim. Então, ele não tem o prazo da próxima plenária como está marcado. Terá que ter o prazo uma semana antes da próxima plenária. Na verdade, ele traz o processo na próxima plenária, mas processo. Tem que disponibilizar antes, porque senão os conselheiros não têm como tomar conhecimento. Exatamente. Então, se ele trouxer na próxima plenária, até que aí vai ser julgado na outra, para que os conselheiros possam tomar conhecimento. Não, não. Nós sempre temos os processos colocados no Dropbox, todos, alguns dias antes de cada plenária. Nos pedidos de vista, tem acontecido que o conselheiro traz o processo na própria plenária, e tu és uma pessoa que faz isso, porque tem pedido vista em alguns processos, né? Exatamente. Traz o processo, e aí lê o processo aqui. E os conselheiros não tomam conhecimento do conteúdo do pedido de vista com antecedência, assim como tomam conhecimento de todas as matérias. E nada mais é do que outra matéria, o pedido de vista. Então, o que está acontecendo? Na prática... Esse tipo de matéria, que é o pedido de vista, ele não está cumprindo o regimento, porque ele não está entrando no Dropbox para conhecimento de todos, prévio, conhecimento prévio. E o que a gente está dizendo aqui é que ele tem que acompanhar todas as matérias que entram para apreciação no plenário, ou seja, tem que ser colocada antes no Dropbox. Logo, não é 30 dias mesmo, é 30 dias menos o prazo, que eu acho que é 3 dias, ou 5 dias, não me lembro, são alguns dias antes para poder botar no Dropbox, ou seja, a assessoria tem que cobrar esse retorno, né, para poder botar no Dropbox. Então, essa sistemática específica para entrega e conhecimento dos conselheiros daquele pedido de vista não está explícita aí, é uma sistemática diferente. Tá, então, eu não estou entendendo. Vamos lá. Eu já sei, já percebi aqui, porque antes, um pouco no parágrafo 2º, veja se é isso, Renato, no parágrafo 2º está escrito que o conselheiro que pediu vista deverá devolver o processo em apreciação preferencialmente na mesma reunião plenária ou obrigatoriamente na plenária subsequente.
que a palavra devolver está causando essa confusão, talvez. Presidente, colega Fernando Costa. Voltando lá no parágrafo do destaque, eu acho que está claro o que ele está dizendo ali. Na hipótese da apresentação de relatório e voto fundamentado na reunião plenária subsequente, o conselheiro relator que pediu o vídeo disponibilizará o seu relato, seu relatório e voto fundamentado, no mesmo prazo regimental utilizado para as demais matérias, que é exatamente 10 dias antes. 7 dias antes. 7 dias antes. Então, acho que está claro. Lendo os dois, fica claro, viu, Renato? Entendeu? Quer dizer, tem que ser apresentado na plenária subsequente, mas o parágrafo 4 diz aí que precisa é ser entregue 7 dias antes. Quer dizer, como eu peço sempre vistas, né, para o meu esclarecimento, eu devo enviar por e-mail para o CAU uma semana antes o meu relato. Sim, sim. Isso, para a Secretaria-Geral. É. Então, isso que devia estar escrito. Deverá enviar para a Secretaria-Geral da Mesa, com antecedência de uma semana, o seu relato. Mas eu não, nem preciso dizer isso, porque todas as matérias têm que entrar no prazo regimental. Bom. Mas, Renato, eu acho que uma coisa importante que advém dessa decisão aqui, se for tomada dessa maneira, é que, quando a gente tiver um pedido de vista, a nossa Secretaria-Geral da Mesa tem que ficar alerta, ou a assessoria da comissão, ou seja lá o que for, para pedir, né, ao conselheiro que entregue o processo no prazo para poder colocar, junto com as demais matérias disponíveis no Dropbox. Deixa eu auxiliar aqui um pouquinho. Eu estava aqui lendo as outras duas colunas, porque a primeira coluna é o geral, né? A segunda é do CAU Brasil. E a terceira, a sugestão para o CAU estadual. Para o CAU estadual, o prazo regimental pode ser diferente dos 7 dias do CAU Brasil. No caso do CAU Brasil, são 7 dias. Mas no CAU estadual, já em outro artigo, em outra sessão, vai definir qual é o prazo regimental. Então, por isso que está com essa redação assim, e não especificamente 7 dias. Porque 7 dias é para nós, CAU Brasil. No caso dos estados, é o prazo regimental. Eles têm o prazo deles. Couber, não é isso? Sim, sim. O Napoleão pediu a palavra. Colega Napoleão. Bom, isso é uma determinação regimental que está sendo proposta. Agora, caso ela não seja cumprida pelo relator que pediu vistas, né? Porque a matéria que pede vistas é uma matéria que está sendo motivo de um debate, de uma polêmica do plenário. O plenário tem acompanhado o debate. E, ao longo do plenário, alguém pede vistas. Mas, caso esse relator que pediu vistas não cumpre essa determinação, que é regimental, e ela é razoável, pelo que eu entendo, ela é muito razoável, a matéria vai ficar prejudicada. Né? Que responder? Qualquer matéria fica prejudicada se ela não é cumprido o prazo regimental e não coloca no Dropbox. Para o entendimento do pleno. Qualquer matéria fica prejudicada, se não disponibilizada. Agora, o conselheiro, de alguma maneira, pode justificar, e ele pode, inclusive, no dia da plenária, solicitar um prazo para a próxima plenária. Então, existe a possibilidade de manifestação no caso de qualquer diferença com relação ao que está no regimento. Sim. A sugestão que eu faço é justamente essa, presidente. Caso não seja cumprido esse prazo regimental, o pedido de vista vai estar prejudicado e vai ser votado a matéria original, a proposta original que estava em debate. Pode redigir, por favor, porque basta redigir... Seria um parágrafo a mais. Né, para a gente só ver onde é que nós encaixamos isso. Seria um parágrafo 4A. Né? Seria o parágrafo 4º/5º. Gostaria de concordar com o Napoleão, porque, inclusive, o plenário aqui não tem, temos todos consciência, não, ninguém sabe os próximos. Isso pode ser motivo até de postergação, de travamento de um processo. Né? Não traz numa, não traz na outra, e aí? Seguinte, não vindo, só em votação original. Eu acho que a sugestão é ótima. É ótima. Se os colegas da comissão entendem também, parece que é muito boa a sugestão. Nós só temos, então, que fazer a redação e inserir. Faz o seguinte, não coloca parágrafo 5º, não, porque senão altera todos os demais, aí vai confundir aqui com a... Põe 4A e depois renumera. Parágrafo 4A e depois renumera para não confundir.
enquanto aguardamos aí o texto, a gente pode passar adiante, presidente, e depois voltar aqui. Quem é que vai redigir? Fernando Costa ou Napoleão? Fernando, pode redigir, por favor, rapidamente. Não, a ideia até, e aí a gente depois insere. Enquanto isso, vamos adiante aqui. Eu vou deixar fora. É o 66. Seria logo depois do quarto. 66? Seria um quarto A, que vai virar outro número depois. É, depois renumera. Então, vamos adiante, enquanto isso, no artigo 70, também eu já tive uma conversa prévia com a Gisele. Ao apreciar a suspensão do presidente, o plenário poderá adotar uma das seguintes medidas. Inciso segundo, acolher os motivos apresentados pelo presidente, revogando ou anulando a deliberação plenária, no todo ou em parte. Né? E, às vezes, como já aconteceu conosco, houve necessidade de anular um artigo. Né? Então, seria no todo ou em parte. Né? Eu acho que correto. Tá acatado, presidente. Vamos ver. No artigo 87, Geraldine está aí? Tá. Geraldine, artigo 87, sobre comissões ordinárias, parágrafo 4º. Cumprimento ao parágrafo 2º do artigo 61, será obrigatória a instituição de comissão que trate de ensino e formação, podendo suas competências ser concentradas com as de outras comissões. Presidente, bom dia a todos. Eu entendo que, dado a importância que nós temos tratado a questão do ensino no nosso conselho, o dobramento da nossa legislação e, principalmente, a ênfase que nós temos no nosso planejamento estratégico, me preocupa um pouco essa possibilidade de concentrar as competências da ensino e formação com outras comissões. Eu compreendo a realidade dos estados menores, em razão do baixo número de profissionais, o que isso pode dificultar os trabalhos. Mas eu ainda queria aqui trazer uma reflexão para os colegas, porque me parece que nós poderíamos deixar sem essa questão da concentração. Nós poderíamos parar a redação do quarto parágrafo ali em suas competências, ponto, informação. Então, cumprimento, parágrafo 2º do artigo 61 da Lei 12.378, será obrigatória a instituição da comissão que trate de ensino e formação. Ponto. E aqui a gente está extrapolando um pouco o que está previsto na lei, e eu entendo que a gente pode vir a trazer um comprometimento no trato das questões de ensino. Bem, colega, a única comissão que nos solicitou, na verdade, desde o início, de alguma maneira que fosse uma comissão exclusiva, foi a ética e disciplina. Nós estudamos o caso e, assim como as questões de conselho diretor e número de comissões, etc., concluímos que comissões com 9 ou mais conselheiros poderiam ter uma comissão exclusiva de ética. A grande realidade dos conselhos, em especial aqueles que têm 5 conselheiros, são 2 comissões. Uma de administração e finanças e a outra com todas as demais. E eles não têm como ter mais comissões. Bem, essa é a primeira questão. A segunda, o fato de ser obrigatória a instituição de comissão, e está na lei que é obrigatória a instituição de comissão, o pessoal fica em dúvida se tem que ter uma comissão exclusiva ou não. E esse é o motivo pelo qual, para regulamentar o que já está acontecendo e que é a realidade, é que eles têm que ter a comissão, podendo suas competências ser concentradas com as de outros. Porque essa é a realidade.
tínhamos. Eu estou aqui apenas trazendo para o plenário a minha preocupação, porque nós temos aí um crescimento, como todos vocês bem sabem, no número de instituições de ensino. Temos agora um cenário de educação à distância que se aproxima da nossa área, cada vez mais próximo, né? Temos competências claras e definidas no campo para as comissões de ensino, que nós já discutimos um pouquinho anteriormente, temos algum destaque também. Então, me preocupa a gente concentrar essas outras comissões, compreendendo toda essa realidade, né, que tende também a diminuir com o passar do tempo. E ali é podendo, né, colega? Isso, eles podem. Isso, podendo. Mas, enfim, fica aqui apenas, então, o registro dessa preocupação e seguimos adiante. Obrigado. Obrigada. Esse assunto, a minha dúvida que ocorreu agora é a seguinte. Há um caso específico, essa autorização do funcionamento, para os cargos com 5 conselheiros. Entretanto, essa opção, essa abertura, está no regulamento geral. Ou seja, pode qualquer CAU, independente da sua... Sim, qualquer CAU, CAUF. CAUF poderá ter... Pode. Isso, exatamente. Porque no caso do CAU-BR, já estão listadas, não é isso? Nós já temos as nossas comissões certas, com o número certo. Eles não têm, né? Eles têm 5, pode ter 7, pode ter até mais. Então, a gente está dando, em função de dizer que é obrigatório, e é, porque está na lei, a gente está dizendo que, além de obrigatória, ela não precisa ser exclusiva. Ela pode ser compartilhada com outras competências. No artigo 89, para instituição de até 5 comissões ordinárias, excepcionalmente, será permitido, 89, será permitido ao conselheiro titular ser membro de até 2 comissões ordinárias. Eu sei que você se refere, a comissão se refere aos CAUs dos estados, né? Naquele imagino que você fez, não se refere ao CAU Brasil. Em algum lugar isso está esclarecido com relação ao CAU Brasil? Sim, na formação das comissões lá. Isso aqui é o geral. E depois, lá, quando a gente fala comissão por comissão, competência por competência, número de conselheiros por comissão, fica claro o que, que é do BR e o que, que é dos estados. Não, não tem problema aqui, não, presidente. Geraldino, no artigo 83 já está definido que no CAU Brasil tem a comissão de ensino e formação. Próximo. Subseção 1 da composição de comissões especiais. Colega Napoleão. É só uma questão de terminologia. Claro que isso não é uma questão que eu faça assim, uma defesa totalmente absoluta, mas eu queria ponderar com o plenário, com a comissão, a respeito da nomenclatura comissão especial. Esse termo me parece muito adjetivo, né? E, de certa maneira, coloca assim, digamos, o assunto dessas comissões como se fosse assim, um assunto de uma certa excepcionalidade. Então, eu estou propondo aqui uma mudança nesse termo comissão especial, essa nomenclatura, para o termo que é mais usual, que é comissão temática, né? Nós teremos as comissões ordinárias e as condições temáticas, né? Isso é muito comum em parlamento, esse termo temático, né? Já o termo comissão especial, ele é quase um sinônimo das comissões temporárias, né? Que já existem com o termo temporárias, que é muito, muito bem descrito. Então, assim, para evitar o adjetivo, eu proporia chamar de comissão temática, as atuais comissões ditas especiais. É isso, é uma sugestão mais do que uma proposta, assim. Me permite, colega, para a gente tentar evoluir aí. Eu acho que talvez a CPP e a CPUA possam ser comissões temáticas, mas a CRI não é. A CRI não é uma comissão temática. Então,
abrange as três comissões que hoje nós temos e chamamos de especial. Então, talvez a gente não pudesse adotar um outro termo, que até pode ser que seja até melhor, mais adequado, em função de que uma dessas comissões, na verdade, ela não tem uma conotação temática, diferente da de política profissional, diferente da de planejamento, enfim. Então, nesse caso, eu não mudaria o termo, ainda que seja um termo bem interessante. Então, vamos adiante. Ah, só isso, Napoleão, do capítulo inteiro. Só. É, na subseção segunda, pois não, Luzido Branco. Uma pergunta para a Gislaine sobre aquela questão que eu coloquei ontem, né? Sim. É, que na CEPUA, o Estado Tocantins, você tem um membro da Universidade Federal, um membro da OAB, um membro do Ministério Público, né? Isso é lá na comissão. Quem sabe a gente vai lá no. Quando fala da CEPUA propriamente dito, tá, já está falando mas aí? Mas aí as comissões tá bem. São compostas, tá. Quando o ministro está falando, claro. Sim. Né? E convidados, porque pode ser convidado. Tá? Aí, não ser membro. As né? especiais podem ter convidados, só não são membros. Tá, mas aí não está claro aqui. Né? Mas então tem que ler um pouquinho mais adiante, porque todas elas dizem que as comissões podem ter convidados. Todas elas. Tanto as ordinárias quanto as especiais. Só que quando a gente fala em convidado, significa que ele não é membro, ele não vota. Tá? O Luiz, você está. Entender a preocupação de Tocantins. Né? Lá, você falou que tem membros da OAB, do Ministério Público. Né? É. Assim como na OAB tem membros da Comissão de Desenvolvimento Urbano, tem membros arquitetos. Né? É. A tua preocupação é com relação a quê? Remuneração de diária, essas coisas assim? Não digo diária, mas alguma despesa que tenha que acontecer, né? Alguma coisa. Né? Eu vou procurar aqui o item que diz que as comissões, eu acho que está. Rodrigo, por favor, eu acho que está lá nas competências gerais de ordinárias, extraordinárias ou especiais. Ali, se eu não me engano, tem um artigo que diz que todas elas podem ter convidados. Tá? Vamos verificar. Adiante e voltar e dobrando. Ah, podemos tá ali, passar. Já achou ali o parágrafo 4º do artigo 116. Eu concordo, né? Só a minha dúvida é só se tiver alguma despesa, pode ser feita em despesa com o convidado, né? Essa que é a minha dúvida. E aí eu não bom, aí não diz que sim nem que não. Mas no, pode colocar de novo, Rodrigo, o item? É esse? 116, parágrafo 4º, né? Ó, poderão participar de reuniões de comissões ordinárias e especiais, empregados públicos, profissionais e especialistas, na condição de convidados, sem direito a voto. Aí, Debrando, a tua preocupação no caso de ser pago ou não ser pago. Na realidade, os que são pagos são os membros. Agora, quando uma comissão tem um convidado, no sentido de que ele vai dar uma contribuição a alguma coisa, a comissão propõe e aquela pessoa, por um determinado período em que ela efetivamente vai dar a contribuição, ela pode ter as custas incluídas no orçamento da comissão. Agora, não dá para confundir essa pessoa convidada com um membro da comissão, é só isso. Então, acho que depende de cada plenário, de cada comissão, comprovar que determinada pessoa ou convidada ela é importante para aquele tema ou para aquela discussão. E, naquele período, o colega que tem vindo aqui da ética, que no caso ele é um contratado nosso do CAL, mas como é que chama ele? O João Honório. O João Honório poderia, por um tempo, ser convidado da ética para um determinado trabalho, e assim para qualquer outra comissão. Naquele período, naturalmente, ainda que convidado, ele tem que ter as despesas pagas. Né? Tá bom. É só um caso que acontece. Nós temos um especialista em direito urbanístico que ele vai, né, junto com o arquiteto, para
gente, no 99 hoje. Eu não tenho anotado. Então vamos o 99. Conselheiro titular de comissão que faltar mais de 4 reuniões de comissão durante o ano será substituído por outro conselheiro titular. É, bom, esse artigo com aquele 23 que saiu, ele perde sentido. Eu concordo. Está sem sentido aí. Ele só teria sentido junto com o anterior. Então, os colegas da comissão concordam, então, ele... Celso, podemos tirar o Wellington, o outro Wellington. Tiramos, então? Então, sai o 99, tá? E sai para todos. Então, saiu o 99, então, tá? Nas três colunas. O 96 na coluna do meio e o 88. Começo das comissões especiais. Não, você fez um destaque geral na CRI. Ah, não é comissão especial? Não, mas foi na CRI. É, ah, também, mas vai entrar. Mas aqui é geral. Tá. É. Daqui a pouco entra a CRI. Então vamos lá. No artigo 100. Comissões ordinárias, eu pergunto, as comissões ordinárias especiais do SCAUER poderão propor aprimoramentos nos atos normativos do SCAU Brasil no âmbito de competência? É a mesma coisa, caminhando nos atos deliberados. Mesma coisa, a frase é sempre igual, a gente vai completar sempre a mesma coisa. Perfeito. Ela se repete. Adiante, subseção 2 das competências específicas para cada comissão ordinária. Ensino e formação, artigo 103, colega Heitor. Bom dia a todos. A minha preocupação é a seguinte, 103, mas eu falo especificamente sobre o correlato das competências da comissão de ensino e formação do CAU-BR e 92 das comissões fiscal estaduais. Nas competências, tem uma passar aqui para você. Tem uma série de ações, né? Propor a PC deliberar sobre atos normativos de informação referentes a LA, B, C, D, E, F, G, Isso. H e I. Tá? Agora, assim, não tem nenhuma referência com relação aos estágios. Não tem o quê? Nenhuma referência com relação aos estágios. Então, tem estágio, um ensino continuado, eu acho. Não, isso aí, a educação continuada é um outro uso. Tá? Tanto o estágio acadêmico quanto o estágio profissional. O estágio acadêmico ele é obrigatório. Tá? Ele é obrigatório. Tem uma legislação específica sobre ele. Mas o que a gente percebe é que falta talvez um disciplinamento, uma organização ou sugestões no sentido de valorizar esse estágio, porque ele está muito solto. Ele é feito de maneira assim, totalmente sem nenhum parâmetro. E isso eu acho que é importante para a formação, é importante para a valorização da profissão a partir da valorização do estágio. Se a gente quer uma profissão valorizada, a gente tem que começar a valorizar o próprio estagiário. Tá? Esse é um aspecto. E o outro é com relação ao estágio profissional, que é a tal da residência técnica. Eu acho que é um assunto que está, inclusive, sendo estudado na comissão. É um assunto que está dentro das diretrizes da carta UIA Unesco, né, que estudou a formação e a educação do arquiteto urbanista, e que acredito que a gente não deveria deixar de citar, né, como também um dos pontos a serem trabalhados pela comissão. Mas aí, assim, talvez seja um assunto que a própria comissão assim, possa se manifestar com relação. Isso aí inclui ou não esses dois itens, né, o estágio acadêmico e o estágio profissional como pontos a serem tratados na comissão.
tema extremamente relevante, já vem sendo tratado e estudado pela comissão, tanto a questão do estágio, da regulamentação do estágio, das atividades complementares, quanto a educação continuada. Né? Nós entendemos na redação, quando nós estamos falando da condição de oferta e da qualidade dos cursos, abrange tudo isso, mais amplo. Né? Mas não vejo também nenhum impedimento ou nenhum problema em destacarmos a questão aqui do estágio e da... acadêmico e profissional, né, que ele está falando. Não, o estágio ele é o acadêmico, né? Ele é o estágio supervisionado, que está previsto na diretriz curricular, ele é obrigatório. Né? A outra questão que você coloca, que é a residência, né, técnica, que a gente também tem discutido, estaria dentro da linha F, né? Medidas que estimulem a promoção da educação e da formação profissional continuada. Nós poderíamos, talvez, incluir aí uma vírgula, né, inclusive residência técnica. Geraldine, você não seria melhor colocar uma linha J? Escrever simplesmente... Tem que passar lá o texto, por favor, botar lá no final, vamos dizer assim, se a gente conseguiria ali o IJ. Em Geraldine, colocar simplesmente, né, estágio supervisionado e residência técnica, né? Ok. Porque já, isso tudo é referido ao inciso 1º, propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos de ensino e formação referentes a... Poderíamos, então... Estágio supervisionado e residência técnica. Isso, então, já que fizemos o destaque, nós poderíamos colocar ainda estágio supervisionado, vírgula, atividades complementares e residência técnica. Aí contempla tudo que está previsto, tanto nas diretrizes curriculares, quanto os nossos anseios. São os próprios termos, as diretrizes que vão ser usadas. Exatamente. Residência técnica não está previsto nas diretrizes, né? Mas estágio supervisionado e atividades complementares, sim, e tem regulamentação própria pelo Conselho Nacional de Educação, inclusive. Sim, mas nós podemos vir a criar alguma regulamentação sobre residência técnica, né? Já estamos trabalhando nisso, presidente. Então, tudo bem, pessoal da comissão? Olha, colegas, agradecer Marcelo, aqui Fernando, a Hélio. Colaboração e a atenção do colega Heitor e a complementação aqui do colega, mas eu acho que tranquilo, não tem por que a gente não inserir. Então, prosseguindo, no mesmo artigo, o colega Geraldine, se eu não me engano, na linha C. Processo de manifestações técnicas. Questão formal, processo de manifestações técnicas referentes a atos regulatórios, ao invés de autorizativos. Porque, explico, existem três atos nos processos de regulação, ou seja, regulatórios. A autorização de um curso, o reconhecimento de um curso e a renovação do reconhecimento. Então, a palavra regulatório abrange os três atos. O autorizativo só o primeiro. Passou na nossa. Mas ainda há tempo. Certo. Obrigado. Então vamos lá. Ainda no mesmo artigo, no inciso 12º da primeira coluna, Geraldine também. Articulação entre comissões que tratam de ensino e formação. Inciso 12º.
nível local e estaduais. Desculpe, eu não tô, da primeira coluna, qual é o artigo? 92? Na primeira coluna? Na terceira coluna, 92. Nós só temos 101, né? A terceira, 92. A primeira é 103, tem que ver agora. 103, 100, 92. Está ali, terceira coluna, 92. Compete a comissão. Pronto. Passa lá, então, assim, tem o grupo 1 e tem o grupo 2. O item 2 tem propor ao CAU-BR, as comissões, né, medidas que estimulem a promoção da habitação e da formação profissional continuada. Não seria papel dos CAU estaduais promover as ações, né, não medidas, proposições para o CAU-BR, ele realmente realizar a ação. O CAU-BR normatiza, encaminha os estados, é que realiza a ação, né, os cursos técnicos de atualização, todo um conjunto de atividades relacionadas a essa educação permanente que o próprio IA reconhece como necessária para o profissional de arquitetura. Né? A formação não se limita apenas ao período em que ele frequenta a universidade. A formação ela é contínua por toda a vida. Então, os CAUs não são os promotores, os CAUs não são os realizadores. Em vez de promover, não seria ações, né, visando a implementação ou a realização? No B, assim, porque aí especifica, né, a questão da educação continuada. No B tem ações. No B tem ações, agora o A não tem ações, são medidas. O A tem medidas. É, medidas. Alô? Entendi a sua preocupação, mas na nossa reflexão, nos deixou um pouco preocupados colocarmos essas ações nos CAU-F, até para evitar algum tipo de concorrência do CAU com as instituições de ensino, porque não é competência do CAU estadual realizar ações desse tipo. Então, isso poderia, de alguma forma, criar um cenário, uma situação, de que o CAU busque, se transforme na esfera estadual em uma organização que passe a promover cursos, a promover treinamentos e capacitações. E esse não é o objetivo, não é a competência legal do nosso conselho. Mas a possibilidade dele propor essas medidas estimulando, ações estimulando as instituições de ensino, poderia viabilizar parcerias, poderia ter ali o apoio para que as entidades, para que as instituições de ensino promovessem esses cursos de atualização, de capacitação, de ensino, de formação continuada, tão necessários para a nossa profissão. Uma outra preocupação também, no debate que nós tivemos, foi de evitar que situações distintas acontecessem por todo o território nacional. Então, o CAU-BR regula, o CAU-BR define, orienta, e ações como essa podem ser realizadas para todos os estados, para todas as unidades da federação, independente da categoria ali que estão em termos de receita, de forma a atender de forma igualitária todo o país. Então, essa foi, a princípio, a nossa preocupação, evitar uma concorrência e alguma distorção na sua competência, na sua finalidade local estadual. Me permite, Geraldino? A gente está falando aqui de ação dos estados, né, e a necessidade de algum tipo de uniformização e controle do que está acontecendo. Mas é o item 2 ali, propor ao CAU-BR medidas que estimulem a promoção e ações que estimulem as instituições. Na verdade, estão propondo ao CAU-BR, não estão tomando essas ações por conta. Se isso está contemplando, a palavra medidas ali, ao meu ver, não faz diferença. Poderia ser ações que estimulem, ações que estimulem. A única coisa é que, quando a gente pediu a manifestação das comissões todas,
de uma certa maneira, nós nos preocupamos, inclusive, em manter os termos que elas tinham nos mandado, porque há um debate interno que, às vezes, a gente não alcança. Fica além do que, se eu botar ali ações e ações, por que, que não botaram ações e ações e botaram medidas? A gente entende que a comissão que debateu, ela tem um entendimento do porquê que ela não botou o mesmo termo, e nós respeitamos. Alguma sugestão, Heitor? Minha preocupação também é essa. Tá? Agora, Geraldine, eu acho que é função do CAU, está na lei, nosso artigo 24, que o CAU tem que se preocupar com o aperfeiçoamento dos discursos da profissão. Tá? Não quer dizer que ele vai promover a iniciativa própria, ele pode, através de exatamente isso, convênios com as universidades, com institutos de ensino, né? Ou até eventualmente promover mesmo, por exemplo, alguma palestra técnica que ele possa promover, isso visa o aperfeiçoamento, o conhecimento do profissional para ele exercer corretamente a profissão. Por exemplo, um curso sobre entendimento do Código de Edificações, ele visa exatamente fazer com que o arquiteto exerça adequadamente a sua profissão. Então, não sei até que ponto assim, essa preocupação com a concorrência. Agora, é preciso, assim, é urgente haver essa diretriz, porque os conselhos estão engessados. Então, assim, a gente inaugurou uma sede, a gente tem uma pequena sala, a Alagoas, exatamente com esse intuito, um dos objetivos é esse, é promover essas pequenas atividades de atualização, de aperfeiçoamento, né, para poder capacitar melhor o profissional para atuar na profissão. De certa forma, a gente está meio sem saber o que fazer, né? Com uma série de demandas, uma série de necessidades, e a gente precisava colocar isso em prática. E se a comissão não tratar exatamente de traçar esse rumo, cada um vai fazer da maneira que acha que fazer. Porque existe uma demanda, uma carência, uma necessidade com relação a isso, e é urgente. E aí a gente vai ficar com a sala fechada esperar que a comissão diga como é que a gente deve fazer. Não, tem que fazer. Né? E aí a gente corre o risco de fazer besteira. Mas, assim, entre não fazer nada e fazer besteira, vamos fazer besteira. Vamos. Eu pedi aqui, antes do Geraldinho responder, para não ficar um diálogo aqui, você não prefere redigir uma proposta? Vai tentar? Então, vou anotar aqui. É o artigo... Artigo 93 da coluna do CAUER. Tá? Eu estava concordando contigo em 100% até aquela hora de fazer besteira. Aí eu discordo um pouco. Mas acho que até me coloco à disposição para ajudar a redigir, porque eu concordo contigo. Os CAUs têm um papel importante. Acho até que já estava contemplado ali naquela redação. Né? Medidas que estimulem a promoção da educação e formação continuada já permite que o CAU, no âmbito do Estado, faça uma parceria com uma instituição de ensino, com uma entidade, e promova um curso, uma capacitação. Eu entendo que já está contemplado aí e que já pode fazer. Tá? Acho que já está contemplado, né? Na minha reflexão, não sei. Vamos lá, depois vocês verificam. Nós temos dois, nós vamos voltar, então, para apreciar as propostas no artigo 66 do CAU do Fernando Costa. Tem uma proposta? Ah, bom, é isso. E a 93 da coluna do CAUF, na página 59, colega Heitor e Geraldinho. Nós vamos adiante, depois voltamos. Então, vamos lá. Comissão de Relações Internacionais, colega Cássio. Alô. Bom dia a todos. Eu não poderia deixar de tocar nesse assunto, até porque eu acredito que todos sabem, e eu já me manifestei em plenário, com relação à continuidade da Comissão de Relações Internacionais. Então, eu venho aqui solicitar a extinção da CRI e vou apresentar meus motivos, minha justificativa. Eu entendo não haver mais necessidade desta comissão. Por quê? Entendo que as atribuições e competências dessa comissão podem
necessário, pela impossibilidade deste ou dos vice-presidentes, ser designado um ou mais conselheiros para este fim, com anuência da plenária ou a de referência da presidência, levando em consideração também que os custos referentes às viagens internacionais estarem já alocados na presidência. Entendo a importância de mantermos as relações internacionais, mas também entendo não haver necessidade de uma comissão específica para isso. Nos primeiros anos do CAU, desde a primeira gestão eu estou aqui, como agora na segunda, até foi plausível, mas eu acho que a partir de agora, para mim, eu não vejo a necessidade desta comissão. E se, caso seja necessário, num futuro próximo, nada impede dela ser novamente criada, mesmo com novas revisões que podem ter este regimento geral, ou mesmo ser constituída uma comissão especial. Então, é essa a minha justificativa e é essa a minha colocação a respeito. Obrigado, Cássia. Conselheira Cássia, nós discutimos muito sobre isso. Primeiro, sobre a necessidade ou não de todas as comissões especiais, no sentido não da pertinência de temas nem nada, mas no sentido de serem permanentes ou temporárias. Foi uma discussão, acho que talvez uma das maiores discussões que a gente teve na nossa comissão. Então, num primeiro momento, entendemos que os temas que elas tratam e a relevância deles, que o Napoleão chamou de temáticos, né, questões temáticas, nos pareceram que mereceriam a condição de permanência no Conselho, ou seja, o debate permanente, a pauta permanente, o envolvimento permanente. Quando nós fomos analisar a CRI, nós verificamos também, com a mesma perspectiva, né, de se teria sentido ou não ser uma comissão permanente, nós avaliamos a quantidade de ações que nós viemos tendo, e certamente vamos ter mais ainda, com relação a intercâmbios, convênios internacionais, e termos de cooperação, etc. E nos pareceu que, num primeiro momento, que conselheiros debatendo esses temas numa comissão seria a forma mais pertinente, que é a que hoje vem acontecendo. Quais seriam as alternativas que a gente teria para isso, que nós também discutimos? A possibilidade da contratação de uma assessoria, e aí a designação de conselheiros para fazer uma ou outra ação, ou alguma viagem, ou que fosse representando o CAU. Porém, não se trata só de ir a uma viagem, ou coisa do gênero, se trata de manter permanentemente aberto o canal de diálogo, de comunicação e de manutenção desses diálogos e desses convênios. E, em função disso, entendemos que seria mais interessante, então, manter isso dentro de uma comissão. Tá? Essa, na verdade, é a explicação geral. E vejam, só a última observação. Só um instantinho, Cássia, tem mais inscrito, tá? Só a última observação. Se os colegas lerem a quantidade de competências que tem a CRI com relação ao caso específico que ela trata, a gente teria, no caso de não tendo a comissão, nós teríamos que passar esse tipo de competência para um órgão, ou para um empregado, ou para algum outro setor, mesmo que fosse sob a presidência, né? Mas nós teríamos que transferir todas essas competências para uma outra instância do CAU. Então, para que a gente possa evoluir no debate, eu acho que é importante a gente ter claro isso. Existem as competências. Hoje estão dentro de uma comissão. Se nós não queremos a comissão ou pensamos que não devemos ter, nós temos que pensar onde vamos inserir essas competências. Antes, Cássia, o Geraldine está inscrito, o Fernando Henrique não está presente, que é o coordenador da comissão, mas o Adilzinho está aqui. Né? Então, o colega Geraldine, depois o colega Lana, depois o colega Cássia.
Fernando Diniz está trabalhando, nesse, não está aqui, porque ele está trabalhando numa ação, uma representação deste plenário, uma representação da presidência, uma ação da CRI, que trata de assuntos de interesse da nossa categoria profissional. Não vou fazer aqui a defesa, ou nem tampouco gastar o tempo da nossa discussão do regimento do plenário falando item por item das competências ou do que a CRI faz. Né? Mas me parece, Tássia, que a questão financeira, obviamente, é importante, e nós podemos estabelecer isso, e os futuros colegas conselheiros o farão, quando prepararem um orçamento das comissões. É ali que a gente determina a importância, né, de cada uma, quem tem mais recursos para fazer ações, onde é que a gente prioriza os recursos do conselho. Entendo e compartilho, como sempre compartilhei, das preocupações das questões financeiras. Mas nos parece muito mais democrático e muito mais interessante que as questões sejam tratadas pelos conselheiros e que não sejam tratadas concentradas na presidência e em uma assessoria. As questões internacionais sempre virão. O governo demanda o CAU, o Ministério das Relações Exteriores, o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, a Secretaria de Comércio Exterior, o Itamaraty, né, como já citei, o Unesco, o IA, enfim, temos uma série de implicações, como essa ação que estamos promovendo agora de capacitação dos instrutores na fronteira, que impacta a realidade dos nossos colegas profissionais que atuam ou nas fronteiras próximas ou naquelas que têm grandes portos ou aeroportos. Né? O movimento de recursos financeiros que impacta o serviço de arquitetura é muito expressivo. Nós estamos falando de milhões de dólares, e a possibilidade da abertura e de acesso aos mercados é algo muito sensível. Vide o exemplo aqui, demandado pelo colega Tostes, dos colegas do Amapá, com relação à Guiana Francesa. Temos a realidade importante econômica de São Paulo, do Rio de Janeiro, que estão hoje atuando em outras fronteiras, e a necessidade de orientar e de fazer isso de uma forma que possa ser discutida democraticamente pelos conselheiros. Me parece muito mais razoável que isso seja tratado assim do que concentrado na presidência, que já tem um volume bastante expressivo de competências previstas tanto na lei quanto no regimento. Vamos lá. Colega Lana, na sequência, devolvo a colega Tássia, depois o colega Manuel. Eu vejo diferentemente as duas questões. Eu entendo, voltando à questão que Napoleão coloca, nós temos três comissões que querem estar juntas dentro de uma denominação única, que não podem estar juntas dentro de uma denominação única. Nós temos duas comissões temáticas, né, porque elas cuidam de questões específicas da profissão e do profissional, e nós temos uma outra que, em todos os lugares, pelo menos agora estou me referenciando à questão das instituições de ensino, onde eu trabalho há séculos, que esse tipo de comissão realmente faz parte do gabinete da reitoria, porque é uma relação que é uma relação da instituição. Claro que, como relação da instituição, qualquer coisa que é feita aqui pelo GEL ou qualquer coisa tem que passar por aqui, tem que trazer para cá, tem que passar por aqui. Mas é uma relação de trabalho institucional, uma relação da instituição, Conselho Federal, com as outras instituições internacionais. Então, eu, nesse sentido, acho que a gente resolveria duas questões ao mesmo tempo. Uma questão que é das comissões temáticas, porque elas são temáticas, elas tratam de temas específicos, e uma outra questão, que não estou desfazendo em momento nenhum do trabalho, da importância da relação do trabalho de um conselho, seja ele qual for, profissional, se relacionar com as entidades, com as outras entidades internacionais, a gente não pode se isolar, mas isso sempre foi uma relação institucional, e essa relação institucional tem que ser garantida. Então, eu acho que a gente precisa separar as
duas coisas, para não ficar todo mundo de especial e brincando de ser especial. Vamos lá. Colega Cássia, de novo, e depois o colega Manuel. Bom, eu não disse em momento algum a presidência iria assumir todas as manifestações ou deliberações. Existe um plenário. O que eu disse é que muitas vezes não há tempo hábil e que aí sim há de referendo do presidente. Este sim poderia nomear, nem ser ele, nomear um conselheiro para que pudesse, ou uma missão, vários conselheiros, para que pudesse desenvolver essa atividade, essa competência. Os assuntos seriam discutidos no pleno, sim, isso não há dúvida. Né? E também não estou aqui diminuindo o trabalho da comissão. O conselheiro relatou muito bem e fico feliz no final do meu mandato, do segundo mandato, estar vendo uma ação da CRI efetiva, que são os escritórios. Né? Essa é uma ação que eu gostei. Parabenizo a Comissão de Relações Internacionais e acho que deve continuar. O que eu não concordo, sinceramente, acho que não deveria existir é uma Comissão de Relações Internacionais. Não que não haja, que não seja importante tais relações, como bem colocada pela colega Lana. É esse só o meu ponto de vista. E até porque, como o conselheiro disse, os custos e os valores são orçados pela comissão, mas esses custos de viagens internacionais ficam na presidência. Então, se já estão na presidência, né, e não estão na comissão, por que não a presidência ter uma comissão ou instituir uma assessoria para este fim? E que venha ao plenário as discussões para a deliberação. É esse só o meu entendimento. Obrigado, Cássio. Colega Manuel, na sequência, o colega Fernando Costa, depois o colega Simão. Bom dia a todos. A minha manifestação é com referência à fala da Cássia, que eu acredito, Cássia, que nós todos temos uma opinião a ser defendida. Mas eu quero relatar aqui com os amigos que eu participei dessa comissão no meu ano de mandato, aí lá no começo do ano. Mas com a possibilidade do meu vice assumir, meu vice não, desculpa, o meu suplente. E algumas vezes, alguma reunião eu participei, e no meu entender, eu acredito que é de grande valia pelo mesmo tempo que eu participei, eu achei assim de grande importância essa comissão e nós sermos novos, a busca desse relacionamento internacional acaba dando uma visibilidade para a gente, né, para como arquiteto, ser alcançado lá fora, ser visto lá fora. Nesse momento que eu fiquei, a minha reflexão que eu queria deixar é com relação à não continuidade do meu suplente. Eu achei isso que no segundo ano, por minha surpresa, que é um homem que, um arquiteto que tem um profundo conhecimento, né, seja visto que foi presidente da FAPA, né, tinha muito a contribuir. E de uma maneira assim que eu até hoje não consegui engolir, porque que ele foi não menosprezando a pessoa do Marcelo, mas de repente tomou lugar, né, outra pessoa que tinha também condição de contribuir para essa comissão. Então quero deixar aqui registrado que da importância e desse evento do qual o Geraldine falou, dos escritórios de fronteira, realmente ali eu participei.
participei ali no Paraná e vi realmente que isso realmente traz um grande avanço para os profissionais que possam atuar através de orientação, né, dos órgãos do governo, possam atuar no exterior com toda a informação necessária para essa transação profissional ou financeira que ele tenha com esses outros países. Então, eu acho de suma importância a permanência dessa comissão, tem muito a contribuir. Obrigado. Obrigado, Manel. Colega Fernando Costa. Bom, de início, eu pensava exatamente como Cássia. Eu nunca participei de nenhuma comissão especial, nunca botei meu nome para ver se eu consegui. Participei da comissão especial apenas eleitoral para a elaboração dos regimentos eleitorais, dos dois regimentos eleitorais, dos últimos. E tinha uma posição que eu achava que todas elas poderiam ser temáticas com prazo para sua conclusão. Né? Isso do ponto de vista de quem não está vendo a comissão funcionar por dentro. Né? Depois que a gente vê a Comissão de Política Urbana apresentar uma proposta que vai para todos os prefeitos e tem um impacto na categoria fenomenal, eu passei a dar importância a essa comissão. A Comissão de política Profissional, que eu achei sempre que estava concorrendo com a CEPA, né, eu acho também que tem uma produção que vale a pena continuar, assim como a CRI. Então, eu vejo que para a gente que está de fora de uma comissão, aquela comissão pode ser que não está servindo só para passeio e conselheiro. Mas, quando a gente entra para ver a produção da comissão, eu comecei a ver da importância da gente investir nessas comissões. Né. É um custo, o custo é decidido em plenário, então o plenário pode cortar orçamentos que estejam exagerados, né, e passei a não defender mais a extinção dessas comissões, pelo menos não defender mais a extinção. Porque, no meu entendimento inicial, essas comissões teriam que desaparecer no regimento e passar a ser grupos temáticos. Cria um grupo temático para discutir política urbana no momento que se tivesse alguma demanda do Conselho das Cidades, etc. Mas eu vejo que o trabalho contínuo forma uma plataforma de pensamento do Conselho que é diferenciado das comissões ordinárias que têm um trabalho mais do dia a dia. Então, nesse sentido, eu acho que a gente tem que manter essas comissões, né, no sentido que foi proposto pelo regimento. Obrigado, Fernando. Colega Roberto Simão. Alô? Bom dia a todos, conselheiros presidentes. Eu não tenho intervido muito, porque está indo tão bem. Mas, com relação a essa temática, eu gostaria de contribuir também brevemente, um pouquinho. O que eu tenho visto ao longo de alguns anos trabalhando nesse segmento é de que o Brasil tem tido muito pouca, participação muito pouco expressiva nesse segmento. E passamos, até porque o Conselho Pregresso não dava o devido, digamos, valor para na relação com a arquitetura internacional, muito mais para o conjunto de profissões, de que pude, nesses anos, observar que, se nós não participarmos efetivamente, nós continuaremos sofrendo danos enormes em duas áreas muito específicas. A área de ensino, onde hoje o próprio ensino à distância vem sendo praticado legislação específica por países que têm interesse, né, de se colocar dentro de outros países, né, de forma internacional, inclusive, e não temos uma regulamentação nesse setor ainda que faça isso. Né, nós temos também, advento da era da internet, empresas grandes como Eagle, Edsa e tantas outras, que são empresas sem face, com 2 mil, 5 mil arquitetos trabalhando, né, e migrando trabalhos, projetos, né, que internalizam esses projetos via escritórios locais. Ou seja, uma série de outras questões que eu poderia levantar, que fazem não só das questões do relacionamento entre conselhos internacionais, como esse, que vem fazendo em todo o período, eu acompanhei dentro, depois, mais particularmente fora, agora, nesse último momento, né, um relacionamento fantástico com todas essas organizações, claro que na medida do possível, né, agora, mais recentemente, com a China, começamos uma conversa aqui também, tento contribuir com os colegas que fazem parte dessa comissão, né, para que se
consiga disciplinar tudo isso e baseado em estándares internacionais que, obviamente, são passam pela aferição de algumas organizações. Inclusive, a questão da venda de trabalho, não como mercadoria, mas como um serviço. É um serviço de projeto, não mercadoria, como é hoje o caso tratado pela Organização Mundial do Comércio. Então, assim, eu acho que tem tantos pontos importantes nessa estrutura, né? A própria organização que hoje sempre nos representou, que foi o Instituto de Arquitetos do Brasil, sofre dificuldades para fazer esse relacionamento pela própria questão de custo. Então, eu acho que nós temos a nossa parte a cumprir como conselho, né? Faremos bem, concluindo, fazendo bem a população de arquitetos que temos hoje no país, né? Tentando disciplinar esse vai e vem internacional. Obrigado. Obrigado, senhor. Então, pedi a permissão do plenário aqui para uma terceira abordagem da colega Cássia. Está bem? Plenário. No momento. Da não importância das atribuições e competências de uma. Que foram impostas à CRI, jamais. Porque pelas falas aqui, me parece que eu não entendo a importância das relações que devem manter internacionalmente. Não é isso que eu coloquei aqui. E também, em nenhum momento, eu estou também, digamos assim, colocando em xeque os trabalhos que desenvolvidos pela CRI. Jamais. O que eu disse aqui é que eu, pelo que se mostra, né, digamos assim, que todo o custo já está na presidência, né, e até então não entendo por quê, sinceramente, porque as comissões têm orçamento próprio, então, se assim for, por que não a CRI tem o seu orçamento próprio e que coloque, então, todas as despesas e todos os gastos das viagens em seu orçamento. Já não entendo por que levar para a presidência. Né? Se for a importância dessa comissão de se manter, então que ela mantenha o orçamento próprio dela com ela e não na presidência. Até gostaria de uma explicação, de um esclarecimento para isso. As comissões internacionais são aprovadas pelo plenário. Então, elas não podem estar, vamos dizer, antecipadamente na comissão. Bom, era isso que eu tinha para falar, mais nada. Eu acho que está ficando um pouco circular essa discussão. Já tem uma proposta, e pela reiteração a gente percebe que não vai se chegar a acordo. Então, vamos garantir a palavra aqui, porque já estão inscritos, e depois, então, vamos deliberar, né, para seguir adiante. Né, Temos inscritos os colegas Heitor e Napoleão. Pois é, eu entendo o seguinte, as comissões especiais, na minha avaliação, elas foram criadas com um objetivo e elas, ao longo desses 5 anos, elas se desenvolveram, a meu ver, de maneira diferente. Eu hoje não consigo ver esse conselho sem a existência de uma CPP e de uma CEPUA. Essas comissões são fundamentais hoje para as ações de comunicação com a sociedade. Aproveito só para, assim, exemplificar o que é que eu estou falando. A grande maioria da divulgação de ações do Conselho de Arquitetura de Alagoas estão vinculadas às ações da CEPUA e da CPP, Ciência Técnica, e essa agenda de carta dos prefeitos, etc. Isso tem gerado, assim, um reflexo muito positivo, né, de valorização, de conhecimento da profissão. Acho que é fundamental esse trabalho contínuo. Agora, assim, ninguém, assim, eu acredito que a classe não está diminuindo, nem propondo a extinção, né, o isolamento do CAU, né, do mundo, não é isso. É que essas ações, elas podem ficar na presidência e podem ser desenvolvidas pelas comissões. A grande maioria, me parece, das ações internacionais são relacionadas a ensino. E algumas a prática profissional. Então, já são. O colega Fernando Diniz está sempre, assim, viajando, né, e participando de debatendo assuntos relacionados ao ensino. Então,
naturalmente, as questões internacionais vinculadas ao ensino seriam encaminhadas à comissão de ensino. Questões de política profissional, de mercado de trabalho, a comissão de exercício profissional, ou até mesmo de política profissional. Então, assim, não se trata de diminuir nem distinguir. É só uma outra forma de organizar esse trabalho do Conselho, que é fundamental e que deve existir. Então, nesse sentido, eu acho que pode-se pensar nessa possibilidade de não ter essa comissão, mantendo-se exatamente as atividades. Então, vamos lá, para concluir, colega Napoleão. Bom, presidente, obrigado. Eu acho que, de certa forma, eu estou buscando aqui uma conciliação, um entendimento. Não obrigatoriamente, precisamos ter que partir para uma votação, extingue ou não extingue. Mas que a gente chega a conjunto de que existe algo razoável, né, tanto na crítica quanto na defesa.
local, nós temos previsto aqui nas competências da Comissão de Relações Internacionais apreciar e deliberar sobre rebatimento de ações e normativos internacionais que tratam de questões de arquitetura e urbanismo em conjunto com as comissões competentes. Então, está prevista essa relação no regimento. Agora, é claro, tem que ser implementado, os coordenadores têm que se conversar, têm que dialogar, têm que deliberar para fazer reunião conjunta e por aí vai. Agora, a previsão está aqui, porque é impossível, não existe um grupo internacional e um grupo nacional. Eles têm que se articular. Nós tínhamos proposto encerrar, mas dois colegas se inscreveram. Eu peço, por favor, eu acho que já deu para formar um raciocínio, né? Mas, naturalmente, vou garantir aqui a palavra, né? E assim entender, né? O colega Geraldino e o colega Pedro Dalí. Geraldino. É breve, presidente. Essas ações, só informando aqui o colega Napoleão, a questão do plágio, né, foi solicitada a comissão encaminhou, já foi enviado, esse trabalho já foi feito. Estamos agora só aguardando a resposta das representações internacionais para aí sim retornar para a comissão. E na quarta-feira nós tivemos a reunião do Conselho Diretor, uma solicitação que veio da CRI, justamente para a gente poder ter um espaço, criar um espaço com os coordenadores para discutirmos as implicações do documento que foi tratado na reunião do Comitê de Negociação Birregional. Então foi tratado na quarta-feira para a gente incluir, se possível, na pauta da próxima reunião das comissões, para tratarmos especificamente de cada da parte de cada comissão. Só isso, presidente, para esclarecer. Obrigado. Colega Pedro. Bom dia aí a todos. Todos aqui sabem da minha dupla militância, né, no IAB, no FJ, e aqui no FAO, depois do problema de saúde do Janô. E aí, nesse sentido, quer dizer, eu vou fazer uma defesa da CRI, porque a gente tem, de uma maneira geral, falado que a função principal do FAO deve ser a fiscalização. E essa fiscalização, ela se dá também numa economia super globalizada internacionalmente. Então, acho que é fundamental a existência da CRI, porque exatamente envolve uma série de questões que são abordadas nesse nível, entendeu? E eu acho que ela deve ser, efetivamente, até uma comissão permanente dentro do CAU-BE. É só isso, presidente. Obrigado. Obrigado. Bom, eu vejo que não há tendência, né, a retirar a proposta de extinção da comissão, não é isso? Agora, gostaria de fazer um comentário, já está bem aqui. Existe a proposta, porque assim, está sendo rebatida aqui o tempo inteiro, como se tivesse uma proposta de acabar simplesmente e uma proposta de permanência. Não é isso. A proposta, sim, ela colocou, mas ela explicou. E o Napoleão colocou, então, a proposta, na verdade, é que exista esse organismo, essa instituição, no âmbito da presidência. Bem, tá. E a outra proposta é continuar da forma como está. Então, as propostas são muito claras. Ninguém é. Ou eu estou enganada, conselheira Cássia? Está enganada. Né? A Cássia propôs explicitamente a extinção dessa comissão e transpor isso para outro setor do CAU, uma assessoria, uma presidência, tudo, que é outro assunto. Né? A proposta é de extinção dessa comissão. Né? A menos que ela retire, né? Se houver acordo, né, se ela retirar, tudo bem. Então, vamos adiante, ficou já uma crítica, uma discussão, vamos adiante. Se ela não retirar, vamos deliberar. A Cássia retira? Ela não retira. Né? Veja, agora eu queria fazer uma... Tenho, vamos dizer, todas as comissões convergem, né, para a presidência, né, e da presidência ou para ações externas ou para o plenário. Né. Todos sabem que essas comissões foram criadas no primeiro ano do CAU como comissões especiais para durarem só um período mesmo, todas as três. Essa foi a proposta original, como bem historiou o colega Fernando Costa, né. E ontem, ou em algum momento, eu comentei, né, que essas comissões realmente elas fugiram um pouco daquele motivo de criação, criaram personalidade própria, né, muitas vezes até a partir dos seus próprios coordenadores, assim, da ação, né, dos seus próprios coordenadores e tudo, e criaram uma agenda permanente.
geral para um próximo ano. Não retira, não, né? Eu vou ser bem sincera. Eu prefiro perder na votação do que retirar. Então, tá bom. Vamos lá, então. Então, temos duas propostas aqui, né? Uma da eliminação, né, da Comissão de Relações Internacionais, com tudo que já foi aqui comentado, e outra da permanência do texto como está. Então, vou perguntar primeiro os que apoiam a manutenção do texto como está. Né? E, por favor, se manifestem levantando o braço. Depois, os que são contra. Que apoiam a permanência. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Está registro na os que são pela eliminação da comissão. 1, 2, 3. Abstenções? 1, 1. Duas abstenções. Então, permanece o texto como está. Bom, agradeço a todos. Aí fica a discussão e as sugestões todas aqui postas para o aperfeiçoamento, né, das ações de todas as comissões. Suslane, eu queria. Nós estávamos no artigo 109, né, mas eu queria voltar no 107, que é uma observação minha que eu esqueci de colocar. A Comissão de Política Urbana e Ambiental do Cal Brasil tem por finalidade zelar pelo planejamento territorial, garantir a participação de arquitetos e urbanistas na gestão urbana e ambiental e estimular a progressão da arquitetura e urbanismo como política de Estado. 107, está a coluna do meio. A coluna do meio, do Cal Brasil. Então, me chamou a atenção a expressão garantir. Né? Quer dizer, é muito difícil para o Cal garantir alguma coisa. Talvez, Lana, seja pugnar, estimular, lutar, sei lá. Mas garantir, nós não temos como garantir. Né? Certo? Pode voltar no 107, por gentileza. Aí, eu já achei aqui. A coluna do meio mesmo, 107. Alguém tem uma palavra, então, para nos ajudar a substituir? Pugnar, lutar, pela, né? Alguma coisa assim, estimular a participação dos arquitetos. Eu acho que, no caso, seria até pugnar mesmo, né? Que é o que nós temos feito, né? Nós temos defender, talvez, né? Nós temos defendido muito isso, né? Que a gestão pública, né? As prefeituras, tudo, aquela coisa de pelo menos um arquiteto por prefeitura e tal, né? Pode ser, então. Defender, por exemplo. Defender. Cássia, uma palavra boa. Tá. Sim, claro. Defender, né? Defender a participação. Vamos lá, vamos ver. Dando. Ok. Tá bem, obrigada. Então vamos adiante, aí saltamos muito as cartas aqui agora. Veja se tem alguma, já foi lá na página 83. Bom, vamos lá. Nós estamos aqui na artigo 144 do geral. É, do geral. 144 do geral, parágrafo 7º. 144, 7º. Está falando aqui sobre as eleições, né, para presidente do Cal Brasil e dos Cal dos Estados e do Distrito Federal. Sim. Então, está anotado aqui, em caso de empate na votação, será eleito o candidato mais idoso. Sim. Eu queria fazer uma proposta de alteração para esse escrito aqui. Eu sugeriria que, em caso de empate, seja aberto um segundo turno de discussão e de votação. Com os mesmos candidatos? Com os mesmos candidatos, sejam dois, ou os dois que tiverem sido mais votados. E se empatar de novo? Né? Ou os dois que tiverem sido mais votados. Né? Então, pode acontecer de ter três candidatos. Deixa eu só explicar um instantinho, tá, Elisa? Podem ter três ou mais candidatos. Né? Então, a
havendo empate, mesmo havendo só dois candidatos, havendo empate, será realizado um segundo turno de discussão entre os dois candidatos mais votados. Um novo turno de discussão. Tem que escrever ali. Alguém pode escrever, por favor, porque a gente aguarda com proposta. Tá bom, então vamos lá. Eu vou tentar ditar, então. Vamos lá. Em caso de empate na votação, será realizado um segundo turno de discussão e votação entre os dois mais votados. Se forem dois, são os próprios dois. De discussão entre os dois mais votados. E persistindo o empate, será eleito o candidato com registro mais antigo. Presidente, deixa eu só fazer uma observação. Todas as normativas que a gente tem legais falam em mais idoso. Sim. Mas não tem nada com não relação. Não é mais antigo. O nome é mais idoso mesmo. Eu sei. E não tem nada contra o Renato Nunes. Muito pelo contrário. Fiquei muito orgulhoso quando ele me substituiu no final do primeiro mandato. Né? Mas, como não há uma obrigatoriedade, né, nem na lei, nem em nenhum lugar, com relação ao sistema de votação, eu estava querendo propor que fosse o candidato com registro mais antigo. Com registro mais antigo. Até para não se saber previamente quem é que vai ganhar. Né? Quer dizer, apenas pela idade. Né? Vai saber pelo registro. Isso é o que menos interessa. Tá. Se você preferir que fique o candidato mais idoso, tudo bem também. Eu só acho que você pode ter um candidato mais idoso e formado há 3 anos, como temos aqui no Distrito Federal. Um senhor bem idoso mesmo, deve estar na faixa dos 80 anos, que acabou de se formar aqui. Então, a experiência prática dele na profissão é muito pequena. Ele tem 80 anos. Eu recebi ele no... Ele era maquetista. Foi maquetista do Oscar, do Lelé. Um senhor muito idoso, né? E aí decidiu fazer arquitetura e formou agora, recentemente. Então, por isso que eu estou sugerindo o registro mais antigo, porque aí vem a experiência da atividade profissional. Né? Agora, o que importa mais é não... É o segundo turno. É evitar, vamos dizer, no caso de ter dois... Se tiver 3 candidatos, por exemplo, o que pode acontecer de eleger um colega com 35% dos votos só. Né? Então, vai carecer aí de um certo suporte. Né? Então, pelo menos o segundo turno, eu acho que é interessante. E mesmo que tenham só dois, se empatarem dois e 50%, valeria a pena uma segunda rodada de discussão, uma tentativa de composição, vota de novo. Se persistir, aí paciência, fica o mais experiente. Duas observações. Com relação ao segundo turno ali, eu acho que enriquece o processo, não vejo nenhum problema. Com relação ao candidato com registro mais antigo, as normativas todas, eu vou falar primeiro da normativa e depois do que eu acho que a gente pode fazer. Todas as normativas que tem de eleições em poder público, etc., é sempre o mais idoso. Não é à toa que nós, lá, quando vira de um mandato para outro, é o conselheiro mais idoso, e não o de registro mais antigo. Então, a nossa ideia foi para passar de um mandato para outro o mais idoso, de passar, no caso de empate, o mais idoso, e a mesma coisa para coordenador de comissão. Também, se houver algum empate, o mais idoso. Então, eu pergunto aos... Nós usamos isso como critério, porque é o critério que nós encontramos como critério legal. Bem, não quer dizer que a gente não possa fazer uma coisa diferente aqui. Eu só acho que teria dificuldade para mudar aquele de um ano para o outro. Aquele eu acho que a gente não tem como mudar. O que assume o conselho quando termina o mandato e o outro... Porque esse a gente não encontrou nenhum parâmetro que fosse diferente do mais idoso. Aqui, na verdade, é uma eleição interna, é uma questão que nós teríamos condições de definir com uma alteração. Não vejo problema nisso. A minha única sugestão, então,
é que se nós vamos trocar aqui para o candidato com registro mais antigo, na eleição do coordenador a gente deveria fazer a mesma coisa. Então ficaria o mais idoso para aquela questão de interstícios de mandatos, né? E o mais antigo, no caso de coordenador, eleição de coordenador e eleição de presidente. Nesse caso, eu acho que a gente mantém uma certa coerência. Se os colegas aceitarem, tudo bem. Colega. Pode falar. Eu só não entendi por que, que no interstício tem que ser o mais idoso. Porque toda a legislação que a gente tem no Congresso, etc., sempre é o mais idoso. Na nossa própria legislação já é assim. Tá? Bem. Vai ficar do Renato. O Renato participou das discussões lá na época da confecção da lei. Eu vou ter a pretensão... Diga, Renato. Eu vou ter a pretensão de fazer um comentário relativamente ao idoso. O conceito de idoso, tanto no Congresso quanto nas decisões, costuma-se dizer que a idade é um armazém de experiência. E, portanto, é de se supor que quem tem mais experiência, pelo menos, tem mais idade, fala por um. Eu acho que, no nosso caso, quando se compara entre o mais idoso e o registro mais antigo, o registro mais antigo também mede a experiência, mas a experiência profissional. E o mais idoso mede a experiência de vida. Como nós somos um conselho, o problema da experiência de vida está ali com a experiência profissional. É por conta disso, não que eu seja mais experiente que ninguém. Bom, Renato, eu acho que, inclusive, ajuda bastante nesse conceito do idoso, da importância dessa questão do idoso. Obrigada. Normalmente as coisas estão próximas, né? Normalmente são próximas, assim, né? Apenas para não ficar tão evidente. Acho que o colega Wellington também queria se manifestar. Alô, alô. Não, eu considero favorável a questão do registro do mais antigo, já que a gente vai tratar do presidente, que vai ter que lida realmente com a questão profissional, né, do conselho. E o mais idoso apenas ficar na transição é uma coisa mais tranquila, né? Agora, passar os 3 anos na direção do conselho, eu acho que tem que conservar a questão da experiência mesmo. Agora, eu teria que ver como seria essa questão da experiência, porque tem, não sei se a gente teria o registro do CREA, que, na verdade, tem 5 anos só, sei quase 6 anos. Seria usado o registro também do CREA? Como é que a gente pegaria isso? Se estaria nos assentos registro, funcional? É o do CREA, né? Pois é. Isso, eu acho que está isso. Não, é o registro, registro da pessoa. Né, nossos registros são oriundos do CREA. Né? No conselho profissional. Né? Senão todos teriam nascido em 2010, 2011. Eu só faria uma sugestão ali naquele texto. Então, a gente tiraria, já tentando encaminhar, tá, colegas? Tá. Sairia o texto do artigo 7, o parágrafo 7, e entraria, em caso de empate na votação, será realizado um segundo turno de discussão e votação entre os dois candidatos. Está faltando ali candidatos. Tem que botar o 2 em número também, candidatos mais votados. E, persistindo o empate, será eleito o candidato com registro mais antigo. Colega Hélio. Não, mas tem eleição. Entre esses dois tem que eleger. É eleição. Tá? Mantém a eleição, senão. Bom, a comissão acata, colegas, tudo bem? Celso, pode ser? Colega Wellington, tudo bem? Aquele lá. Não, o Wellington que está ali do lado, tudo bem? Bom, pela parte da comissão, colegas, está tudo certo. Então, se todos concordam, vamos adiante. Eu poderia, pois eu não, poderia Celso. Justificar o Renato falou muito bem. Existe
uma dicotomia muito grande entre a pessoa e a profissão. Na verdade, a profissão você aprende nos bancos de escola, mas a vida você conhece sem ser o banco da escola, com a vida, a nossa experiência. Você tirando fora a profissão, você iguala ao pedreiro, ao servente, ao motorista, porque é a moral que está sendo julgada, mas a profissão que faz a nossa diferença. De forma que a experiência, no nosso caso aí, seria da profissão. Portanto, justifica-se que seria o de formatura mais antiga. Concorda, Renato? Não? Tá bom. Vamos adiante, então. Obrigado, Celso. O nosso decano aqui, o Renato Nunes. Vamos lá. Vamos pular bastante aqui agora. Vamos lá para a subseção 1 da composição dos colegiados das entidades. Na coluna do meio, artigo 178, na coluna do meio. Artigo 178, na coluna do meio, colega Napoleão, da composição do CEAL-CAL Brasil. Tem até uma pequena correção de nominação aí do Instituto de Arquitetos do Brasil, não é dos, não é de todos, né? Composição do CEAL. 178, na coluna do meio. Composição do CEAL. Composição. Bom, eu queria ponderar que a lei diz que o CEAL é um órgão consultivo que trata de exercício e formação profissional, né? Bom, isso não significa dizer que as únicas duas comissões, digamos assim, ordinárias do CAL, que poderiam estar representadas, seriam as que estão hoje, não é? Não estou dizendo que elas não deveriam estar lá, logicamente que sim, a Comissão de Exercício Profissional e a Comissão de Ensino e Formação. Agora, eu queria ponderar, né, e claro que isso eu não defendo nem, digamos assim, por interesse pessoal, porque eu não estarei aqui no ano que vem, né, provavelmente haverá outra comissão de ética, certamente, mas eu fico ponderando se não seria interessante para nós termos a comissão de ética também representada no CEAL. Porque eu me lembro de muitas vezes algumas questões que aconteceram no CEAL, que diz respeito à prática profissional e à própria formação, em que até os coordenadores das comissões, duas, ambas que estavam lá presentes, me telefonaram na quarta-feira de cinza, me lembro muito bem do dia, foi na quinta-feira de cinza, para tirar uma dúvida sobre uma situação de debate no CEAL. Não nesse mandato, no mandato anterior, tá certo? No outro mandato, era o conselheiro Chico e o conselheiro Quileto, né? Que eram os representantes do CEAL. Então, de lá para cá, eu sempre fiquei pensando nessa hipótese. Por que não incluir no CEAL a Comissão de Ética e Disciplina? Já que hoje, mais do que nunca, a gente tem permeado a nossa ação em conjunto com a CEP e a CEP. Né? Então, é apenas uma sugestão, eu não estou querendo colocar isso. Eu só queria que, se isso for aceito, se fosse assim, um consenso. Tá? Não estou querendo colocar isso em votação. Certo? Então, é a ponderação que eu faço. Conselheiro Napoleão, por obrigação, são aquelas duas, por lei até, porque elas tratam dessas competências. Observe que quase a metade dos nossos conselhos, a comissão de ética está misturada com outra comissão, exercício profissional, por exemplo. Logo, ela já está dentro do CEAL. Esse regimento diz quem é que não pode estar fora do CEAL, mas se um determinado CAL entender que a comissão de ética deva ter um representante no CEAL, ela pode propor isso. Sim. Eu estou me referindo ao CEAL do CAL-BR. Bem, então a CO também quer participar do CEAL. Vou dizer por quê. Porque a gente não tem uma proposta escrita do CEAL que tenha chegado de alguma maneira como a gente propõe, entendeu?
PP já se propôs a participar do CEAL. Ela pode se fazer uma deliberação, mandar para a presidência e pedir que a presidência convoque para uma reunião do CEAL na qual o tema seja pertinente. A mesma coisa a comissão de ética. Eu estou dando exemplos apenas, tá? Não querendo aumentar nem diminuir a importância de nenhuma comissão. Botar comissões como obrigatórias dentro do CEAL praticamente é reproduzir o conselho diretor dentro do CEAL. Porque por que, que a sede, ou a CEF já está, né? Ou a COA, ou quando for tratar de recursos ou coisa do gênero, não pode convidar outra comissão para participar? Pode, está aberto. A questão é colocar como membro efetivo, que eu acho que é isso que o colega está ponderando. Sim? Pela finalidade do CEAL, como ele é um órgão consultivo que trata de assuntos de formação e exercício profissional, na minha cabeça eu entendo que a questão da ética permeia essas duas, assim, dois processos, tanto da formação quanto da prática profissional. Então, pela finalidade do CEAL, que é um órgão consultivo que trata desse assunto, eu creio que esses assuntos não podem ser discutidos no âmbito do CEAL sem a introdução da dimensão ética, da prática e da formação. É só por isso. Bom, não tem um acordo aqui, né? Eu pergunto para o Napoleão, você mantém a proposta? A gente... Tudo bem. Agora, de qualquer maneira, eu posso consultar a comissão, mas se nós trouxemos isso aqui para plenário, é porque nós deliberamos isso, né, Napoleão? Agora, veja, Napoleão, de qualquer maneira, qualquer coordenador de comissão, vamos dizer, havendo um assunto de interesse para discussão específica no CEAL, claro, o CEAL está ali pela lei, né, especificamente para discutir questões atinentes ao exercício profissional e a ensino e formação.
documento algum. Pois é. Nem não três, existia. Nem dois. Está sendo criado agora, pois por é, regimento 2. Não, pois é, mas a informação tá? que eu tinha, mesmo sem, poderia tá. ser uma informação incorreta, era que era necessário três entidades. Não, é dois. Então, eu fiquei até mais feliz, porque assim posso viabilizar o CEAL, né? Poderemos viabilizar o CEAL nos estados, né? Inclusive no meu estado, onde nós só temos duas entidades, que é o IAB e o SINDARC, né? Então, era mais com relação a isso. Luiz? Alô? Só uma dúvida, Giovana. Nós, no Tocantins, nós não temos o sindicato exclusivo da FETA, né? É um sindicato junto com os engenheiros, né? Aí vem uma dúvida, né? Porque aqui não está dizendo que é exclusivo, né? No início, quando começa a falar da quais são os pré-requisitos para participar do CEAL, são entidades só de arquitetos. Só de arquitetos, né? No caso, sim. Então, nós não teríamos. Ainda no artigo 176, parágrafo 2º, uma observação minha. Preferencialmente, os membros das comissões, é 176, parágrafo 2º, preferencialmente, os membros das comissões serão os coordenadores e seus substitutos. Ela tem. Vamos lá. 176, parágrafo 2º. Está preferencialmente. Está na tela. Os membros das comissões serão os coordenadores e seus substitutos, os respectivos coordenadores adjuntos. É um pouco ruim, né, desse preferencialmente. Por que não coloca os membros das comissões serão os coordenadores? Coloco o 2º item meu. São duas, da composição. Primeiro esse. Porque falta uma página na tela aqui. A minha proposta é tirar o preferencialmente no parágrafo 2º e no parágrafo 5º, que tem a ver com o mesmo assunto, né, as entidades membros serão representadas por seus respectivos presidentes, ou, em caso de ausência ou impedimento, por seus substitutos, arquitetos urbanistas, membros das instâncias diretivas indicados por ela. A minha proposta é que, nesse parágrafo 5º, em caso de ausência ou impedimento, por seu vice-presidente ou equivalente. Bom, vamos... Eu vou explicar por quê. Já tivemos experiência no CEAL. Já houve situação... de uma mudança do presidente de entidade e o presidente saindo pretender continuar com
Eu, presidente, membro da instância diretiva é pelo estatuto, eles têm estatuto, quem vai substituindo é o vice-presidente, depois é não ser presidente, só queria fazer uma ponderação. Nos casos dos estados, é comum que o presidente da entidade seja conselheiro, e ele não quer assumir também o CEAL. Assume o vice. Aí, no caso, assume o vice. Mas aí é uma opção, né? Ele não quer... Se não quiser, assume o vice. Mas o importante é que eu prezo muito o CEAL, naturalmente. Né? Portanto, é assim que, na primeira reunião do CAL Brasil, nós aprovamos a instalação do CEAL. Né? É importante essa troca. Então, para ter a importância do EVITA, é preciso que tenha a participação do presidente do CAL Brasil, não representante, coordenadores das comissões indicadas e os presidentes das entidades. Se a entidade não dá importância ao CEAL a ponto de colocar um terceiro representante, ele vai perder a densidade. Né? É a minha opinião, pela importância que eu atribuo ao CEAL. Né? É a minha opinião. Presidente, eu acho que essa proposta, na verdade, a única coisa que está alterando ali é membros das instâncias diretivas e simplesmente colocando o presidente ou vice-presidente, que é o que a gente quer. Na verdade, é isso que a gente gostaria, mas a gente sabe, veja bem, a gente sabe que a realidade não é exatamente essa nos casos S. Como, na verdade, a gente está fazendo um indicativo geral, o CAUF pode depois determinar uma coisa diferente. Se nós entendermos por bem deixar fixado para o CAUBR, conforme a proposta agora, né, apresentada, eu não tenho nenhum problema, porque, na verdade, era isso que a gente queria, é o presidente e o vice-presidente. Então, se nós achamos que isso é... Até porque não há proibição, obviamente, de um presidente de entidade ser candidato a conselheiro. Por enquanto, né? Essa discussão está em curso, né? Essa discussão está em curso no Ministério Público. Né? Eu mesmo já participei de um debate sobre isso, principalmente entidade sindical, mas a discussão é estendida a todas as entidades associativas, né? E a pessoa que preside ou dirige uma entidade associativa, principalmente sindical, se ela defenderá o interesse geral da profissão, né, no plenário de um conselho, qualquer conselho, não é só o de arquitetura, né, ou se ele defenderá o interesse específico dos seus associados ou sindicalizados. Né. Então, essa discussão está em curso. Por enquanto, ainda pode. Né. Agora, de qualquer maneira, nós deveríamos dirigir para o que nos interessa. Né. E reitero, até porque a importância devido ao CEAL, né? Não pode ser um colegiado de representantes, assim, ex-presidentes e tudo mais. Né? Eu repito, presidente, para nós, a discussão sempre foi o presidente e o vice-presidente, deixamos aberta aquela questão ali da instância diretiva para que os CAUs tenham, os CAUs, o F, tenham condição de eventualmente colocar uma outra pessoa que seja da sua confiança. Eu não sei, colegas, tem algum problema em acatar essa sugestão? Estou falando pela comissão, se a comissão tem algum problema em acatar essa proposta alternativa da presidência? Tudo bem? Até para facilitar, Gislaine, ou substitutos equivalentes, que pode ter primeiro vice-presidente, segundo vice-presidente, tá. Alguém da linha sucessória, fica, né? Muito parecido, porque o estatuto da entidade vai determinar o presidente, o vice-presidente, o segundo vice-presidente, etc. Na ausência deste, aquele, exatamente. Então, termina tendo o mesmo efeito daquilo para o que a gente imaginou que seria uma abertura. Mas fica mais objetivo. Pode ser. E no caso das comissões? Agora a outra, vamos ver o outro. No parágrafo segundo. O parágrafo segundo seria apenas retirar o preferencialmente. Então, vamos ver. Seria apenas retirar o preferencialmente.
coordenador da comissão de ensino e o adjunto dele. E o coordenador da comissão de exercício e o seu adjunto. Como é hoje? Não como preferencialmente, mas como obrigatoriamente. Não está se ouvindo. Alô? Eu acho que nós colocamos isso porque pode ocorrer nenhum coordenador, nem adjunto poder ir na reunião. Mas que possa ir um representante da acho que foi isso. Vai como convidado, sem direito a voto. E é isso que está acontecendo, presidente, está acontecendo, eu não sei se os colegas têm conhecimento disso, mas pelo menos lá no Caldo do Rio Grande do Sul tem acontecido algo desse tipo. A gente estabelece quem são os membros. Eu não estou até discutindo o caso especificamente, eu estou colocando apenas o que tem acontecido. A gente estabelece quem são os membros do CEAL. Então, é o presidente lá do IAB, o vice-presidente do IAB, o do sindicato, o vice do sindicato, o coordenador da comissão de ensino, o seu adjunto, etc. Compõe com essa nominata o CEAL. O que, que acontece? No dia da reunião, nem o presidente pode, nem o vice-presidente pode, e aí manda uma pessoa para a reunião. Isso está acontecendo. Isso é muito ruim. Não tem nada, vejam bem, não tem nada a ver com isso que nós estamos debatendo aqui. Nós estamos falando de representantes membros, que a gente imagina que, depois de escolhidos, designados ou por regimento, como nós estamos falando, eles vão passar a ser os membros. Quando eles são os membros, só pode ir um ou o outro. Isso precisa ser respeitado nos estados, não está sendo. É uma outra questão. É tá? A mesma coisa aqui, né? Porque cada conselheiro tem o seu suplente específico. Né? Por exemplo, se o conselheiro não pode vir, o suplente assume a titularidade. Se o suplente não puder vir também, o estado fica sem representação. Não, é? Não pode mandar um terceiro presidente do local estadual, sei lá. Tem que ter alguma disciplina para dotar de importância isso que é isso. Se a entidade ou a comissão não dá importância, não vai. Colega Fernando Costa. No outro ponto que foi feita a sugestão, eu queria só voltar lá para saber se também alterou no estado. Aquela questão do presidente. Também. Mas aí é o seguinte, por exemplo, nós temos sido solicitados por alguns casos estaduais, como São Paulo, Pernambuco também. Alguns estados têm solicitado à BEA a indicação de um representante para compor o CEAL. A presidente da BEA, atual presidente, não pode estar se deslocando para a reunião em todos os estados. Teria que ver disso. Né? Então, o que tem sido feito é a indicação de um representante daquele estado, algum professor que seja ligado à diretoria ou não. Inclusive, às vezes, tem sido pessoas que já foram de diretoria. Acho que em Goiânia, nós indicamos agora que foi eu, alguma coisa assim, para representar a entidade naquele fórum. Então, se ficar vinculado ao presidente, as entidades de âmbito nacional não terão possibilidade de participar em nenhum estado. Posso responder? Pode. A ABE é um caso específico, né? Ela não tem representantes constituídos com CNPJ, desculpa, nos estados. É diferente das federações ou do IAB, etc. Isso. Mas se ficar com aquela redação ali, essa possibilidade desaparece. Não, hoje a ABEA não pode participar de CEAL nos estados. Não tem como. Ela não tem representação no estado em termos constituído como comissão, como entidade. Ela tem lá uma pessoa que pode até ser convidada, como é convidado o membro da FENEA, mas é um convidado. Ela não é membro. Pois é, e na lei está dizendo que o CEAL é um órgão consultivo de caráter, que vai tratar das questões de ensino e exercício. Mas então, acontece que a Constituição da ABEA não permite encaixar ela como uma entidade no estado. Ela não tem representações estaduais. Ela pode, assim como a FENEA, que é convidada por outro motivo, porque não é arquiteto urbanista, mas estudante,
Ela pode indicar uma pessoa e essa pessoa, se for do entendimento, ela pode ser convidada para participar das reuniões do CEAL também. Mas ela não pode ser membro, porque não é uma instituição constituída. Realmente a ABEA tem uma composição diferente. Ela tem diretores em diversos estados. Não são presidentes, mas são diretores, né, Fernando? Diretores, né? Talvez a gente possa colocar nessa, quer dizer, a discussão, né? No caso dos estados, né? Realmente eu não tinha me focado nisso, né? O Fernando está mais a par, porque ele que montou o regulamento, né? A resolução que trata disso, né? Então, talvez, no caso dos estados, pudesse, por seus vice-presidentes ou substitutos equivalentes, vírgula, ou diretores locais nomeados pela Direção Nacional da Entidade de Ensino, pessoal, explicitamente. Presidente, eu preciso fazer uma observação. Nas contribuições que nós recebemos, por exemplo, a FNA pediu para, quando não tiver um sindicato no estado, ela designar um nome para participar. É a mesma coisa. Ou a entidade é constituída no estado, ou ela participa como convidada, sem nenhum problema. Basta que o CEAL local entenda, e claro que pode entender isso, na medida da importância, mas nós não podemos dizer que o âmbito da entidade seja estadual. Aí todas as entidades nacionais vão querer designar alguém para botar lá na comissão do estado, no CEAL do estado. Poderia ficar, no caso do parágrafo 7º, então, se for o caso, fica a redação original, no caso da coluna da direita, né? Colega Napoleão. Se a constatação é de que a ABEA não pode representar, né? Fernando, se a constatação que está colocada aí, de que a ABEA está impedida de ter representantes nos CEAUs estaduais, então esses CEAUs estaduais vão ter uma grande dificuldade de tratar de assuntos de formação, porque a entidade, historicamente, tem toda uma produção, conhecimento. Eu tenho lá no Ceará pessoas que são diretores da ABEA, que participaram da ABEA ao longo de décadas, né? Quer dizer, então, lá eu tenho um CEAU que tem um representante da ABEA, né? Indicado pelo presidente da ABEA. Se não puder mais, significa que muitos dos CEAUs vão existir precariamente em relação ao ensino ou deixarão de existir, né? É diferente de um delegado sindical, né? Porque o sindicato, ele tem uma base territorial. A estrutura sindical estabelece uma base territorial, né? E essa base territorial estabelece que cada estado tem um sindicato, então tem que ter, ou associação pró-sindical, né? Mas a natureza da ABE é diferente, né? Então, dada essa diferença, quer dizer, é preciso que essa entidade esteja representada. E aí eu creio que a questão territorial, ela só corresponde a determinada natureza de entidade que se organiza desta forma, que é o caso do IAB, sindicatos, né? Mas, no caso da ABEA, quer dizer, estabelece-se a possibilidade desse representante institucional, né, digamos assim, com base na organização estatutária da entidade, ser nomeado pelo presidente da ABEA, como geralmente se faz. Então, a gente tem que adaptar o nosso regimento à natureza das entidades que constituem, inclusive, as 5 entidades que são fundadoras, né? Não sei como é que é no caso da ABAP, no caso da ASBEA também, não sei como é que é a organização, né? Então, essas organizações não são assim exatamente iguais. Há diferenças. Então, a gente tem que considerar as diferenças e deixar uma coisa mais em aberto, mesmo que haja margem para problemas políticos, né? O que se coloca é assim, é a desimportância de alguém ser indicado de última hora para representar no CEAL uma entidade. Quer dizer, isso é uma coisa muito séria e que tem que ser denunciada quando acontecer. A denúncia que tem que ser feita é a denúncia política. Mas nós não vamos ter condição de estabelecer no nosso regimento um controle, digamos assim, preventivo de certas coisas. Quando elas acontecerem, vai-se a denúncia. E se for uma questão ética, vai-se a denúncia ética, né? Então, eu proponho que
presidente, estou aqui resgatando da memória a nossa luta pela implantação do CEAL, que só se ativou, na realidade, no início dessa gestão. Mas o Fernando acompanhou a nossa preocupação em contemplar todas as entidades naquele momento de ajuste, né, da Constituição do CEAL em Santa Catarina. E eu me lembro da preocupação que a entidade, de fato, a BEA tivesse presente, obviamente pelas contribuições e alinhamento que o Napoleão citou. Mas há uma outra preocupação, talvez aí eu entenda um pouquinho o posicionamento da Gislaine, é que nós precisamos ouvir os problemas do Estado, nós precisamos de representatividade. A gente parte do pressuposto que aquele representante que está no momento da reunião do CEAL, ele representa todo um Estado, todas as regiões do Estado, e ele está alinhado, ele está reportando o que está acontecendo e está trazendo as contribuições e o posicionamento do que a entidade representa, do que ele está representando daquela entidade. Então, o fato da possibilidade de nós termos um representante da APEA, do FNA, dos estudantes também, é importante, mas acho relativo a organização estadual, é importante que exista mais representações dentro do mesmo Estado daquela entidade que estaria compondo o colegiado. Obrigado. Bem, eu como eu disse, né, eu foco, então, a minha preocupação apenas na coluna do CAL Brasil, a coluna do meio, né, e retiro as outras duas, né, deixamos explícito apenas na coluna do meio. Tá bom? Redação original. A original, na primeira coluna do CAL, permite que a do CAL UF tenha o mesmo texto e não impede que a do CAL BR Isso. seja diferenciada. E no caso dos coordenadores de comissões, no parágrafo segundo, podemos tirar o preferencialmente? Podemos, presidente, podemos. Na verdade, concordam. A nossa intenção sempre foi essa, então reforçamos a intenção original. Eles têm toda uma articulação, né? E às vezes a gente quer interferir num ponto e atrapalha, né? Mas vamos lá. No parágrafo 6º da coluna do meio, o colega Geraldino. Vira bem. Como diz o meu colega. Só uma questão que está aqui no parágrafo 6º, só uma questão formal. A FNEA, alguns anos atrás, ela alterou o seu nome para a Federação Nacional dos Estudantes de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Tem alguma sigla que seja diferente de FNEA? Não, FNEA. É FNEA mesmo? É, só que com E minúsculo. Primeiro E minúsculo. Já corrigiu o Instituto de Arquitetos do Brasil em cima, já, né? Então, indo adiante, na primeira coluna, ainda no artigo. A linha C, colega Ronaldo. Comprovante de regularidade dos membros da diretoria junto ao CAL UF ou ao CAL BR. Parágrafo 1º, a linha C. Presidente, na realidade, isso é só uma replicação de uma questão que eu gostaria de abordar. Não. Por favor, Ronaldo. Lá no artigo 170, parágrafo 1º, e aí tem todo o desdobramento, que foi onde eu pedi o destaque. Em especial Santa Catarina, e eu sei que no Paraná e Rio Grande do Sul também, nós temos a figura da Associação Mista de Engenheiros e Arquitetos, e uma representação proporcionalmente muito menor das outras entidades. Nós não temos uma
existe com a questão da Associação de Engenheiros e Arquitetos, onde, em sua composição, a maioria, um percentual bastante importante, melhor dizendo, 30% em geral, são de arquitetos. E esse caráter associativo é muito forte no Estado, e a gente, ao impedi-los de participar pela questão de exclusivamente, organização exclusivamente de arquitetos, nós prejudicamos. Os outros colegas aqui têm um relacionamento com essas associações, mas eu sou associado a uma delas, no meu município, onde não há nenhuma das outras entidades. Nós perdemos muito com a participação desses colegas. O CEAL de Santa Catarina concebeu uma forma de contemplar esses colegas. Nós temos em funcionamento, em andamento, um rodízio de representantes que são eleitos entre os colegas da Associação de Engenheiros e Arquitetos, obviamente representado pelos arquitetos, mas, no máximo, o que há na maioria dessas associações é uma diretoria de arquitetura. Mas nós não temos uma entidade com CNPJ próprio, exclusivamente de arquitetos. Então, fica aqui o pedido, isso, na verdade, não é um pedido meu, mas é um pedido que veio nas contribuições do Conselho de Santa Catarina, para que se flexibilize a possibilidade de, nos estados, termos a figura mista ou a participação dos arquitetos que estão dentro de uma entidade como essa. Vou tentar ajudar, Ronaldo. A lei determina que são entidades de arquitetos urbanistas. Então, a gente não tem como flexibilizar. No caso de algumas entidades, agora nós recusamos uma entidade que, no corpo diretivo dela, por estatuto, não definia que eram apenas arquitetos urbanistas. Uma entidade de ensino. Nós oficiamos já Santa Catarina a respeito disso. Estudamos todo o caso de Santa Catarina, recebemos todos os protocolos, as deliberações plenárias, as deliberações de comissão e tudo, e já oficiamos Santa Catarina para que regulamente, corretamente, conforme a lei, o CEAL de Santa Catarina. Assim como já tínhamos feito com São Paulo, e eu acho que tinha outra... Não, Minas não tem também um? Se eu não me engano, é Minas também. E Minas também já foi também notificado para que regularize a situação do seu CEAL, mantendo apenas a entidade de arquitetos urbanistas ou a similaridade, quando for o caso, né, das entidades nacionais, se for o caso. Tá? Colega Godoy. Presidente, eu particularmente fui presidente por 3 mandatos consecutivos da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Uberlândia, que existe desde a década de 50, quando era a Sociedade de Engenheiros Químicos e Arquitetos de Uberlândia. 73. E, 153 municípios do nosso estado, as entidades listas são muito fortes. Então, eles pediram, além disso, o GEMAC, né, o INAENC, que são as empresas de consultoria, também solicitaram. Só estou trazendo, eu sei que, infelizmente, é o doutor, mas, infelizmente, as entidades do interior vão ser prejudicadas, e muito. Porque IAB, para vocês terem ideia, Uberlândia é a maior cidade do estado fora BH, e IAB está praticamente paralisado. Nós vamos, semana que vem, para tentar reativar o IAB. E a Associação dos Engenheiros e Arquitetos está ativa, onde tem convênio, médicos, etc. Então, para as capitais, né, quem é de capital aqui, é muito tranquilo, que tem sindicato, tem IAB, enfim, unipersonais de arquitetos. Agora, para o interior, ficaram bastante prejudicados. Inclusive, os colegas de Uberaba também fizeram a solicitação, que é o Instituto de Engenharia do Triângulo Mineiro, que é a cidade de Minas. Então, infelizmente, foi votado, com voto vencido, mas Minas foi pedido realmente. Eu vou fazer uma ponderação aqui, que talvez
para isso, sejam entidades de arquitetos e urbanistas. Né? E eu acho que é interessante, principalmente nessa fase de consolidação do conselho, de reforço da cultura arquitetônica, né? essa preferência às nossas entidades de arquitetos e urbanistas, até para reforçá-las, que sejam criadas onde já existiram e deixaram de existir, enfim, porque terão um suporte do seu conselho estadual. Então, nós já tivemos um caso, inclusive, vejam só, claro que isso foi uma situação extrema, né? Mas aonde pode chegar? Nós tivemos um caso específico, como é que o Cal Brasil teve que interferir junto ao Cal São Paulo, na primeira gestão. Tinha uma entidade de engenheiros e arquitetos, onde o presidente da entidade era o presidente do CONCA, que estava no CEAL do Cal São Paulo. Quer dizer, então, realmente não faz sentido. Se nós estamos querendo reforçar a cultura arquitetônica, né, quer dizer, a evidência da nossa profissão, as discussões sobre o exercício da nossa profissão pelo viés, pela visão dos arquitetos, né, então nós temos que reforçar, dedicar o nosso esforço a reforçar as nossas entidades de arquitetos nos estados, principalmente onde não existem. Hoje, em todos os estados, nós temos faculdade de arquitetura e urbanismo. Até 15 anos atrás, não tinha. Eu me lembro quando eu fui cursando o IAB, a maior dificuldade para criar departamento nos estados, e nós conseguimos, naquela ocasião, criar em todos os estados o departamento do IAB, a maior dificuldade é porque não tinha faculdade de arquitetura em todos os estados. Hoje, nós temos faculdade de arquitetura em todos os estados e o CAL em todos os estados. Então, isso deve servir para fomentar, né, a maior presença de arquitetos e suas representações em todos os estados. Eu acho que é um sacrifício que vale a pena, sabe, Ronaldo e Godoy? Eu acho que é um sacrifício que vale a pena, né, nós dedicarmos nossos esforços ao crescimento, né, ao reforço às nossas entidades. Agora, antes de tudo, há a determinação da própria lei, né? Os CAU estaduais ficarão em risco se gastarem recursos dos arquitetos. Agora, vejam só, não impede que para determinadas discussões sejam convidados. Sinaemp, Sindicom, Conf, pedido. Não impede, naturalmente. Só para terminar, a solicitação que foi feita, como foi permitido no primeiro mandato, Nino, era que se permitisse mais este, para que aí sim a gente conseguisse agrupar. Porque existem cidades menores, de 80, 100 mil, que é muito difícil construir um viaduto. Foi isso que eles pediram, até para poder reforçar. Então ficaria mais uns 3 anos para que se construísse, que é o caso de Santa Catarina, Minas, Goiás também, tem muitos viadutos, Mato Grosso. Estamos chegando no final do nosso tempo, dos nossos 6 anos. Então, nem adianta a gente. Vamos lá. Vamos adiante. Ronaldo, por favor. Só uma observação. A palavra exclusivamente, na realidade, só existe no regimento. Na lei, nós falamos em entidades regionais dos arquitetos e urbanistas. Do mesmo artigo, 179,
apresentar pelo menos um documento de cada uma das alíneas do parágrafo 1 desse artigo. É o artigo 179, parágrafo 2º. Agora, o parágrafo 2º se refere ao parágrafo 1º, né? Então, está escrito, a entidade deverá apresentar pelo menos um documento de cada uma das alíneas do parágrafo 1º deste artigo. Como pode acontecer isso, né, da entidade funcionar bem e não ter feito convênios, o que eu sugeriria era que ficasse. O que eu sugiro é que fique. A entidade deverá apresentar pelo menos um documento de ao menos 3 das alíneas do parágrafo 1º desse artigo. Em vez de ser de todas as 4, de ao menos 3. Presidente, tem pertinência, porque é claro que a gente está falando aqui, ó, a maior parte dos documentos aqui são constitutivos, e aí são obrigatórios. Mas, realmente, ó, convênio firmado, um informativo, boletim e revista, a entidade pode ter ou não. Certo? Então, eu acho, presidente, que... eu vou pegar lá do... início do artigo 179 que a gente está falando. 179, aí tem o 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, parágrafo 1º, requerimento A, B, C, D, E. Aí vem o 1, atas, 2, demonstrativos, 3, convênios, 4, informativos. E aí vem as que não está numerado direito, que é: a entidade deverá apresentar pelo menos um documento de cada uma das alíneas do parágrafo 1º deste artigo. O parágrafo 1º deste artigo é... o requerimento de ingresso. Estou aqui tentando. Parágrafo 1º desse artigo. Pois aí é que está a minha dificuldade. Cadê o parágrafo 1º desse artigo? Aqui, o requerimento de ingresso. É que eu não tenho essa numeração, a minha, o meu está diferente. Agora está, ó. Requerimento de ingresso. Aí vem A, B, C, D. Ok. Então, o que eu sugiro aqui é que a entidade deverá apresentar pelo menos um documento de ao menos 3 alíneas diferentes, né? Do parágrafo 1º. É, no caso, não seria das alíneas, né? Desses números, 1, 2, 3, 4. Vamos pegar o espírito da coisa. Porque... a linha E, exatamente. Não é do parágrafo 1º, é da linha E, exatamente. Da linha E do artigo 1º. Não é isso? Da linha E do artigo 1º. Parágrafo 1º, da linha E do parágrafo 1º. A minha sugestão é que, em vez de seja de cada uma, de ao menos 3. Tá, a linha, eu vou ler só quais são os da linha E. É atas, demonstrativos, convênios, informativos. São esses 4 itens aqui, certo? Não. Da linha do E, são da esses. Do E tem 1, 2, 3, 4. Não é isso? Isso, dos itens 1, 2, 3, 4. Então, deixa eu ver, a entidade deverá apresentar pelo menos um documento de cada... pode, né? Eu acho que está correto, só que está mal redigido. Está mal redigido. É, né? Então, está correto da forma original, porque é o seguinte, vamos pensando. O parágrafo 2º, ele fala que a entidade deverá apresentar pelo menos um documento de cada uma das alíneas, quer dizer, da linha A, documento do ato constitutivo, um documento da ata, uma ata, um comprovante de regularidade, isso, um comprovante de inscrição e um comprovante, isso, da prática. Dentro desses comprovantes da prática, eles têm 4 possibilidades. Exatamente. Que pode ser uma tá ata certo. De reunião, pode ser um demonstrativo e um convênio ou um informativo. Tá certo, tá certo. Então, a redação está correta, embora confusa. Eu entendi mal. Está um pouco confusa, mal, realmente, mas o entendimento seria esse. Podemos manter, então? O original. Eu que... fica como está. Fica como está. Qualquer coisa você vai lá.
mesmo assunto, Ronaldo, esse é outro. Artigo 180, parágrafo 1º. Será considerada entidade federada? Era a mesma coisa? Então vamos adiante. No parágrafo 3º do mesmo artigo 180, a colega Geraldine. Será considerada entidade de ensino? Será considerada entidade de ensino aquela que seja composta por instituições de ensino superior cadastradas no CAU. Não é o fato, né? A entidade ela não é composta por instituições de ensino, é composta por professores, por docentes, por representantes de instituições de ensino, mas não por instituições de ensino. Então, não existe organização no país de entidade de instituição de instituições de ensino, nem públicas nem privadas. Podemos melhorar talvez a redação, composta por representantes ou docentes ligados ou de instituições de ensino superior. Podemos colocar ali a contribuição, gente? É. Agora, uma outra questão. Também acho que a gente poderia suprimir o cadastradas no CAU, porque o cadastro no CAU ele depende de um processo que independe da instituição de ensino. Leva um prazo até a publicação da portaria de reconhecimento. Então, nós consideramos a instituição de ensino cadastrada no CAU a partir do momento em que ela tem a portaria de reconhecimento publicada. Mas existem instituições de ensino, docentes e representantes antes disso acontecer. Então, talvez fosse o caso da gente suprimir esse cadastradas no CAU, né, porque isso é uma questão da forma como a gente vê aqui. Né. Não tem ninguém escrevendo. Vamos lá. Composta por representantes. Ali no parágrafo 3º. Pode colocar em vermelho ali, ó. Ah, você vai copiar tudo? Como preferir. Será considerada entidade de ensino aquela que seja composta por representantes ou docentes de instituições de ensino superior. Agora essa parte cadastrada no CAU. Tenho dúvidas sobre isso também. Sobre a questão dos cadastrados no CAU, eu tenho dúvida. Não é obrigatório a gente ter representações de entidades regulares? É obrigatório a gente, para fins do registro profissional, que a instituição de ensino esteja cadastrada e regular com o sistema educacional. Só que uma instituição de ensino, até ela ter a sua portaria de reconhecimento publicada, leva 6 anos da sua constituição. Então, ela inicia um curso, ela tem 5 anos de duração. Normalmente, a portaria de reconhecimento sai no primeiro ano após a conclusão do curso. Então, se a gente deixar essa terminologia como está aí, nós vamos desconsiderar todas as instituições de ensino que, porventura, ainda não tenham o cadastro no CAU, porque a portaria pode não ter sido ainda publicada pelo Ministério da Educação. Eu estou entendendo aí que para a entidade de ensino ser participante do CAU, o CEAL, ela teria que ter todos os seus sócios institucionais cadastrados no CAU. Então, dos 560 cursos hoje, nós só poderíamos associar a entidade a metade ou menos, porque são as que estão já formando profissionais com mais de 5 anos de existência. A outra metade não pode participar da associação, que é onde a gente fomenta a qualidade do ensino, a orientação para que se faça um bom curso. Então, ficaria uma coisa equivocada, né? A gente vai criar uma associação para fomentar a qualidade, mas não bota os novos, porque senão entra no CEAL. Ou então, vamos associar os novos, mas vamos abandonar o CEAL. Nós aqui estamos incorporando aquilo que hoje é parte da Resolução 57 e que determina que são entidades cadastradas no CAU.
parte que determina que são entidades cadastradas no CAU, tá lá? Vejam, se nós vamos mudar, ok, mas é o que nós estamos praticando hoje. Gislaine, nós estamos buscando aprimorar a redação. Perfeito. Para que fique mais claro, né, o que nós desejamos. Então, nós entendemos que a entidade nacional de ensino é aquela que possui representante de instituições de ensino superior. Ok, ponto. Não precisa ser cadastrado no CAU. Precisaremos depois aprimorar essa redação também. A questão do cadastro no CAU é como o CAU, a comissão de ensino entende, e o CAU, por sua vez, compreende, o que é o cadastro de uma instituição de ensino no CAU. Isso pressupõe uma série de documentos que, se a gente deixar essa terminologia, nós vamos impedir as instituições que ainda não tiveram a sua portaria publicada. Eu já estou entendendo que está correto. Porque, ó, na coluna do meio, no parágrafo terceiro, está dizendo como está nessa redação aí. A coluna da esquerda lá, não, mas na coluna do meio diz que será considerada entidade nacional de ensino aquela composta por instituições de ensino superior cadastrada no CAU em pelo menos 9 unidades da federação. Tá, mas na coluna da esquerda que a gente estava discutindo não tinha pelo menos 9 unidades da federação. Isso significa o quê? Que uma entidade que tenha, não precisa ter todos os seus associados cadastrados no CAU, mas que tenha entidades, instituições de ensino cadastradas no CAU em pelo menos 9 unidades da federação. Não impede, tá? Né? Não impede que ela tenha como sócio também outras instituições não cadastradas no CAU. E é esse entendimento, eu acho que é perfeito. Então tá, agora que eu entendi também, doutor. Eu vou sempre recuperar. Podemos ir adiante? Rodrigo, por favor, pode voltar lá na... Então, aquela contribuição que foi dada, então, composta por representantes ou docentes, é a alteração que a gente está fazendo, na verdade. E teria que, então, complementar isso aí nos demais. A composta por... É, basta essa operação, essa primeira operação. E aí o resto segue conforme está previsto. Ok? Vamos ter que ligar para ti também, tá? Podemos ir adiante, então? Então, aí pertinho ainda, agora na coluna do meio. Na coluna do meio, parágrafo 1º e parágrafo 2º, o colega Napoleão. Parágrafo 1º e 2º do artigo 182, nós estávamos tratando com o 180 da coluna da esquerda, né? Agora o 182 da coluna do meio, parágrafo 1º e parágrafo 2º, colega Napoleão. Será considerada entidade nacional federada aquela que tem unidades filiadas com sede em pelo menos 9 unidades da federação, distribuídas no mínimo em 3 regiões geopolíticas. Pois é, eu proponho, isso foi um debate que acho que o Leandro Costa se lembra,
Nordeste. Ela é nacional, sim, porque a unidade da federação é o Estado. A região Nordeste é uma ficção geopolítica. Ela não existe do ponto de vista histórico, geográfico, né, e muita gente sabe que são pelo menos três regiões. Né, é um território disperso, imenso, com população diversificada. Não é? Então, eu não vejo que esse critério, seguir esse critério geopolítico, né, e, por outro lado, imaginemos, a região chamada Norte é a região que é a metade do país, né, embora a população seja pequena. Então, eu creio que o critério de estabelecer 9 unidades federativas, né, já é um critério suficiente para estabelecer que essa entidade tem um porte nacional. Desculpa, eu estou interrompendo, mas é só por isso. Posso ajudar? Queria colocar isso em... Bem. Quer falar primeiro, Fernando? Não tem problema. Então tá, manda. Eu não entendi a lógica do Napoleão, porque ele não quer que seja mais distribuído, que acha que está. Ele está falando 9 unidades da federação distribuídas, no mínimo, em 3 regiões geopolíticas. Distribuídas. Né? Pelo menos tem uma discussão. Se retirar daquilo, aí pode concentrar mais ainda em um determinado local, região do país. Não, poderia estar no centro-sul. Pega o sul e o sudeste. Juntar sul e sudeste. Se me permitem, colegas, e aqui, ó, a gente, primeiro, presidente, primeira coisa, nós nos baseamos de novo nas premissas que já existiam e já estavam aprovadas por esse conselho, obviamente, se for o caso, vamos melhorar, naturalmente, né? Mas a gente foi pesquisar, né, o que é esse geopolítico. O geopolítico são as regiões do Brasil, definidas pelo IBGE, região sul, norte, nordeste, sudeste, etc. Então, se nós pensamos minimamente que a gente está falando em entidade nacional, fica difícil a gente não ter, além do número que deva ter, que é o que a gente está falando, 9 unidades, que a gente tenha uma distribuição pelo território nacional, porque senão configura uma entidade, a Federação Nacional dos Arquitetos do Nordeste, ou Instituto dos Arquitetos do Brasil, do Norte e Centro-Oeste. Fica difícil, conselheiro, que a gente não tenha também um critério de distribuição além do critério de numeração. E com base num debate que já foi avançado aqui dentro do conselho. De qualquer maneira, eu acho que não há prejuízo, Napoleão. Estava aqui tentando também entender. Mas não, acho que não há prejuízo, porque veja só, é só para ter essa ressalva aí, de 3 regiões, até para garantir que haja uma distribuição maior pelo território, para que não fique uma zona fora, por exemplo. Se nós tirarmos. Prejudica o nosso Nordeste. Porque ele vai estar distante, não pode. Presidente, eu acho que a gente está discutindo números, mas o que a gente tem que discutir é o que é que a gente quer com isso. A gente quer com isso? A gente quer definir uma entidade que não seja criada no fundo do quintal. Né? Como a gente sabe que existe, a gente tem no Conselho Progresso história de criação de entidade para entrar no colegiado das entidades lá. A minha entidade, vou criar uma agora porque a outra não concorda. Então, é para evitar esse tipo de coisa, a gente pretende que seja um colegiado qualificado, que tenha uma expressividade nacional, que tenha uma representatividade nacional mais ampla possível. Então, a intenção é essa. É bom, 2 resolve, ótimo, mas eu acho que não resolve. Prejudica o nosso Nordeste. Vou comentar uma coisa, porque é difícil compreender essa situação.
evolução, né, reduzindo o nível de exigência. No caso, reduz o nível de exigência, né? Não faz. Era só defender uma tese. Não, tudo bem, fica bem entendido que o colega Napoleão estava propondo. Deu para entender que era, vamos dizer, uma exegese, assim, o Nordeste. Né? Mas, por outro lado, reduz o nível de exigência, né, que se pretendeu na discussão da criação industrial. Seria uma redução do nível de exigência. A relatoria prefere manter, né, esse nível de exigência mais elevado, né, que não prejudica, obviamente, a região Nordeste. Né? Então, se o colega Napoleão não faz questão, então vamos adiante. Podemos. Então vamos adiante. Vamos lá. Eu sei que já são 12:30, mas já estamos nos aproximando aqui do final. Temos que voltar depois aos artigos 66 e 93. Bom, eu tenho uma pequena contribuição, Gislaine. O rodízio no parágrafo 2º do artigo 187, do meio. Parágrafo 2º do meio. O rodízio entre os membros integrantes do CEAL CAU Brasil, para coordenador e coordenador adjunto, obedecerá a ordem alfabética entre os nomes das entidades. Eu sugiro algo que hoje não muda nada. Não muda nada, muda para o futuro apenas. Em vez de ordem alfabética, é ordem de antiguidade. Ou seja, a próxima entidade caçula que entrar vai entrar no final. E a atual ordem de antiguidade não muda essa sequência. Não muda a sequência, no fim das contas. Fica mais antigo o IAB, depois a FNA, a ASBEA, a BEA e a BAP. Então acaba ficando o mesmo circuito, né? Pode ordem ser de antiguidade, né? Então a próxima que entrar entra por último. Se entrar uma, por exemplo, se a AAI entrar agora, ela ia ficar em primeiro. Curaria fila. Pode, né, ser, colegas. Pode ordem ser. De antiguidade, né? Wellington, aquele lá, pode ser. Está bem, presidente, está acatado. De antiguidade da. Tá claro, né? Então vamos lá. Antiguidade da sua fundação, né? Sua fundação. Da sua constituição. Depois no. O artigo 200. É do Centro de Serviço Colegiado de Governança do Centro de Serviço Compartilhado. Então vamos lá, já mudamos de assunto aqui, hein? Mudamos de assunto. Vou esperar eu terminar ali o manifesto. O manifesto separatista ali do. Começa a falar disso, mas tem um gaúcho aqui do meu lado. Ele vai gostar da discussão aqui, ó. A gaúcha. Estamos quase terminando aqui, ó. A não ser que. Hein? Vamos lá, vamos tentar. A não ser que haja uma discussão que se aprofunde mais, a gente interrompe, vamos e voltamos. Aí, né? Vamos ver. Centro de Serviço Compartilhado. Veja só, o outro colegiado do Fundo de Apoio tem 3 representantes do CAU Brasil e 3 presidentes estaduais. Vamos lá, pessoal, olha só. Não está excitado. Veja só, esse colegiado, Gislaine, ele ficou com
fosse o momento, aí eu pergunto à comissão por tudo que discutiu, fosse o caso de fazer a correção. Então, em vez de 4 membros do CAU Brasil, 3, eliminaria, por exemplo, o indicado pelo presidente, e 3 presidentes estaduais. Reduziríamos um pouco a partir do ano que vem, né, naturalmente, né, que a atual comissão está montada, vai até o final do ano, colegiado, né, mas a partir do ano que vem, ficar apenas com 6 membros, que faz a mesma representação, nossas comissões normalmente são de 5 a 6, fica um pouco mais econômico, mais ágil para se reunir e discutir, e corrigiria esse vício de origem, né, que foi por conta de um grupo de trabalho que conseguiu usar. É a proposta que eu faço, e aí... Então, para discussão. Essa composição repete uma resolução. Essa resolução nós estamos, como é que a gente diz, eliminando? Estamos revogando essa? Eu não lembro. Teria que alterar a resolução, porque ela não está sendo revogada essa aí. Tá, então, ok. Considerando isso, a gente insere uma alteração no regimento e altera os artigos tais e tais dessa resolução que não está sendo revogada. Então, primeira questão legal. Segunda questão, para a COA, não tem problema se são 2 ou 3 presidentes. Nós puxamos para dentro do regimento aquilo que já estava regulamentado. Então, se a proposta aqui do presidente contempla a intenção da maioria, eu não sei os membros da comissão, ok? Cristina? É o mesmo caso do fundo de apoio. No fundo de apoio são 3, né? Um dos 9 mais tem maior arrecadação, um dos básicos e um intermediário, né? Esse ficou 4 apenas por essa acidente. Tem um grupo de trabalho de 4. Mas tem mais um dado, presidente. Com relação à resolução, ok, a gente elimina aqueles, corrige. Com relação à intenção da COA, a proposta, ok. E um outro detalhe. A partir da aprovação do regimento, etc., e publicação, vai ter 45 dias para adequar tudo ao novo regimento. Então, nós vamos ter que compor novamente o CGCSC. Não, tem que entrar em vigor, arruma, já entra não, em vigor. O colegiado, o colegiado já tem um mandato, né, que deve ser concluído. Né? Não estou querendo atingir o mandato atual. É por ano? Respeitaríamos o ano, então. Isso, exatamente. Então, esse artigo entraria em vigor a partir da próxima eleição. Da próxima montagem do próximo mandato do colegiado governante. Exclusivamente, então, com relação a esse dispositivo. Então, a proposta seria, no inciso segundo, 3 Eu membros... Eu tenho dúvidas sobre esse item especificamente apenas, sobre a alteração dessa composição, tá? Só sobre isso. Nesse caso, passa a valer, no caso desse artigo, né, passa a valer... A partir da próxima composição. Final do atual mandato. Seriam 2 alterações. Primeiro, no inciso 2º do artigo 200, 3 membros do CAU Brasil. Já vamos arrumando lá, né, por favor. 3 membros do CAU Brasil. Na alínea D, a alínea D seria eliminada. E o inciso 3º, 3 presidentes dos CAUEC. A só... Está copiando de lado. Aí. 3. Só um pouquinho. A linha C seria só prestando simplesmente atenção. Eliminada, né? A linha D de data. Arrisca D. Bom, essa é a proposta, né? Anderson. É só
resolução. E na resolução que aprova chamar lá atenção na deliberação, lá onde nós colocamos. Eu tenho aqui o texto das resoluções que revoga, altera e não sei o que. Ali a gente coloca, altera nos artigos tal e tal e passa a entrar em, delibera que passa a entrar em vigor a partir do próximo mandato. Entra no texto da resolução, não tem nada a ver com o regimento. Exatamente. A gente arruma fácil. Olha, pela cor, nós já... Pode ser, todos estão de acordo? Então, vamos lá, vamos adiante. O colega Hugo tem uma observação no parágrafo 2º. Os mandatos dos representantes do Brasil do presidente terão duração de 1 ano, iniciando na primeira plenária e encerrando na primeira plenária do ano subsequente. Ele chama atenção para o ano eleitoral, que é o que nós estamos. É como todos os demais mandatos para a comissão, acaba o mandato, acabou, no final do ano, recompõe com pessoas que têm mandato. Microfone. O mandato do coordenador, dos conselheiros, com relação às comissões, tem que perdurar até a próxima composição dessa comissão. Eu estou entendendo que é um pouco diferente. Ele é conselheiro dentro do mandato, obviamente. Quando ele acaba o mandato, acaba o mandato. E aí ele não tem mandato nem no CalBR, nem em comissão alguma, porque ele não tem mandato no CalBR. Eu estou dizendo de um ano para o outro. Dentro do mandato, do primeiro ano para o segundo ano, do segundo ano para o terceiro ano de mandato, o conselheiro que é membro de determinada comissão, ele deverá ficar como membro não até 31 de dezembro de cada ano, e sim até a recomposição da sua comissão. Se você precisa fazer em janeiro ou no final de dezembro alguma reunião da comissão, você não pode, porque os conselheiros foram instituídos nos cargos em 31 de janeiro. Anderson, vou ler o artigo 2º. Os mandatos dos representantes e dos presidentes do colegiado terão a duração de 1 ano, iniciando-se na primeira reunião plenária ampliada do ano e encerrando-se na primeira reunião plenária ampliada no ano subsequente. Não fica nem um minuto sem representante. Isso aí, mas eu estou falando sobre as comissões. Eu lembrei da questão das comissões, como eu estava ponderando. As comissões, elas terminam no final do ano e recompõem na primeira plenária do ano. Acho que está ruim. Também teria que seguir a mesma lógica que esse, não termina no final do ano, vai até recomposição na primeira do ano. Se precisa fazer, ele é durante o mandato, se ele é mais conselheiro, obviamente que não tem. Então não tem comissão, alguma. Anderson, acabou o mandato, não tem não. Comissão. Desculpa, vocês não estão entendendo o que eu estou falando. Então fale. Desculpa, espera aí, o que estou dizendo é nos 2 anos que você passa aqui dentro, nas 2 viradas de ano que um mandato passa. Janeiro de dezembro do primeiro ano para janeiro do segundo ano, os membros não podem ser destituídos das comissões em dezembro do primeiro ano. Eles têm que continuar até a composição da próxima comissão em janeiro do ano seguinte. Enquanto tiver no mandato. Lógico que enquanto tiver no mandato. Não, sempre é enquanto tiver no mandato. Estou dizendo que hoje não está assim. Só que está faltando essa indicação ali, ó. Encerrando-se na primeira reunião plenária ampliada do ano subsequente, porque a ampliada não é em janeiro, a ampliada normalmente é em fevereiro, né, do ano subsequente, nos limites do mandato, né, desde que no limite do mandato, sendo permitida a recondução. Inclusive a recondução, enquanto tiver... Nós estamos falando de duas coisas, estamos primeiro arrumando aqui o do... Falando só do CEAL, não é isso? Agora, nós estamos falando de nem a CEAL, isso aqui é CSC. CSC. Não estou falando só do CSC. Tá, agora o Anderson está propondo que esse mesmo dispositivo sirva para os demais. Então, lógico. A recomposição, o mandato, no caso, dos membros de comissão,
na comissão começam quando eles são eleitos, na primeira reunião do ano, e terminam até a reeleição, e não em 31 de dezembro ou vice-versa. É isso que ele está propondo. Exato. Se os colegas entenderem que essa é uma boa ideia... Gislaine. Quem é que está falando? Hugo. Hugo. Ah, Hugo. Eu tô questionando nesse artigo, quando esse ano nós vamos terminar nosso mandato. Terminou nosso mandato. Esses conselheiros e presidentes serão... vão ficar 2 meses, não tem reunião do ICSC nesse período? Fica claro isso aí? Pronto, tá bom. Colegas, veja, está esvaziando o plenário aqui, talvez seja melhor a gente suspender um pouco a reunião e nos limites do mandato como conselheiro, sendo como conselheiro ao presidente. Né? Bom, conselheiro, presidente é conselheiro também, tudo bem. É. Vamos suspender um pouco para... Tá, não falta muito, não. Não falta muito. Não. A gente, agora que já são 15 para 1, já está ficando meio vazio ali. O Godói entrou, não consegue nem levantar. Ele ainda está aqui por inanição. Então, bom, retomamos daqui a... são 15 para 1, às 2 horas.